Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, realizada no dia 27 de fevereiro de 2018. Presidência do deputado Edmilson Soares. Secretários e senhores deputados Nabu Vanderlei I e Frei Anastácio II, ambos a convite. Às 14h30 do dia 27 do mês de fevereiro do ano de 2018, no plenário senador Humberto Lucena, na Câmara Municipal de João Pessoa, além da presença dos membros da mesa acima mencionados, compareceram os senhores deputados Anísio Maio, Antônio Mineral, Branco Mendes, Camila Toscano, Elisa Virgínio de Souza Fernandes, Estela Bezerra, Inácio Falcão, Gervásio Maia, Hervásio Bezerra, Galego de Souza, Janduí Carneiro, José Paulo Vitoriano dos Santos, José Aníbal Costa Marcolino Gomes, Jeová Campos, João Bosco Carneiro Júnior, João Gonçalves, Júlis Roberto, Jutaí Menezes, Raoni Mendes, Renato Gadelha e Ranieri Paulino, Titião Gomes. Lida a ata, senhor presidente. Lida a ata da sessão anterior, em discussão. Não havendo quem queira discuti-la, em votação, aprovada. Uma palavra do nobre deputado Ranieri Paulino para fazer a leitura do expediente em mesa. Consta em mesa. Gostaria que fosse também, deputado Ranieri, registrado em ata que a sessão deu-se início no seu horário regimental, com a presença dos deputados Frei Anastácio, Edmilson Soares, Ranieri Paulino, Aníbal Marcolino, Janduí Carneiro, Galego de Souza e Anísio Maia. Consta em mesa, senhor presidente, o ofício do gabinete do deputado Carlos Batinga, justificando sua ausência das sessões dia 27 e 28 de fevereiro. Ainda ofício deputado Nabu Vanderlei, Bruno Cunha Lima também justificando suas ausências. Projeto de lei deputado Tião Gomes, projeto de lei 1738 até o 1740, deputado Janduí Carneiro, como também os requerimentos 8.727, 2018, deputado Inácio Falcão, até o requerimento 8.751, deputado Antônio Mineral, apelando ao governador do Estado, estudos visando a construção da ponte sobre o rio Piancó, no município de Diamante. Lido o expediente, presidente. Lido o expediente em mesa, vamos dar início ao pequeno expediente. Com a palavra o nobre deputado Frei Anastácio, que dispõe do tempo regimental. Senhor presidente Edmilson Soares, colegas Ranieri Paulino, Aníbal Marcolino, Janduí Carneiro, Galego de Souza e Anísio Maia. Também as pessoas que nos acompanham nas galerias e os telespectadores da TV Assembleia e da TV Câmara de João Pessoa. Senhor presidente, eu trago para reflexão, neste pequeno expediente, o significado da criação do Ministério da Segurança Pública pelo governo golpista Michel Temer. Em todo o país, nos programas de rádios, nas redes sociais, a população se manifesta com críticas, enfatizando que este ministério não passa de uma ação política deste governo golpista. Faço aqui as palavras de grande parte da população ao dizer que criar uma pasta sem oferecer as condições de trabalho e estrutura para as forças de segurança não ajuda em nada. Para resolver a insegurança no Brasil, não basta apenas a criação de um ministério com vários cargos para os apadrinhados. É preciso um conjunto de ações voltadas para os estados, com reforço nos equipamentos de segurança, aumento de efetivo, valorização do policial e um plano nacional envolvendo a população, estados, municípios e também o governo federal. Não é simplesmente
do dia para a noite, criar uma pasta e achar que a violência chegou ao fim no Brasil. Além de ações de segurança para combater a violência, é necessário investir na educação, na geração de empregos e renda, e modernizar o Código Penal, entre outras medidas. A criação desse ministério não passa de um jogo político junto à intervenção do Rio, para amenizar a repercussão do fracasso desse governo golpista em relação à reforma da Previdência. Ou seja, esse governo golpista está fazendo é o que diz na gira, tentando jogar para a galera. Ou seja, está tentando conseguir a simpatia do povo em relação ao principal assunto no Brasil de hoje, que é a insegurança. Mas, com certeza, não será a criação de um ministério e fazer intervenção no Rio que teremos um país de paz. Ao que parece, telespectadores da TV Assembleia, pessoas que nos acompanham aqui nas galerias, senhores deputados, o que parece é que o governo golpista está ensaiando mais um golpe no país. Ele fez intervenção no Rio e colocou um general do Exército para comandar a defesa do Brasil. É bom lembrar que o general do Exército... É bom lembrar que esse não vinha acontecendo há 20 anos. 20 anos em que nós estávamos vivendo uma democracia, onde passamos por um golpe militar, mas agora, além do golpe que foi dado nesse país, se dando uma presidenta, então se dá também um golpe com os militares. Será que Temer não está abrindo caminhos para o golpe militar no país? Fica aqui a pergunta. No grande expediente, eu vou voltar a falar sobre este assunto, ampliando mais o debate para a população, para os amigos e amigas que nos acompanham no dia a dia. Portanto, hoje, na Feira de Jaguaribe, aqueles trabalhadores que estão lá vendendo fruta diziam o seguinte, de repente, estavam três discutindo e dizendo, olha, os bandidos vão chegar do Rio já já, aqui em João Pessoa, o PCC... E aí outro dizia, oxe, vai chegar no Brasil inteiro. E aí eu ajudei, sabe, incentivei o debate e acho que é isso. O povo está percebendo o jogo desse governo impopular que é Michel Temer, achando que vai resolver o problema da violência fazendo o que está fazendo. Muito obrigado. Continuando com a inscrição, o próximo orador... Deputado Aníbal Marcolino, que dispõe também do tempo regimental. Senhor presidente, senhores deputados, deputado Janduí Carneiro, eu estive fazendo algumas visitas, deputado Galego de Souza, em alguns municípios, correligionários, amigos, e fiquei impressionado como... Alguns deputados, deputado Frei Anastácio, eu sou como Vossa Excelência, nós não temos, eu particularmente não tenho prefeito, não tenho vereador, tenho liderança e tenho muita gente que gosta de mim, deputado Ranieri. E eu acho que uma prestação de serviço, que eu acho que isso é importante. Mas, assim, eu fiquei impressionado com alguns deputados, principalmente alguns de mandatos, que acham que são donos das cidades. É uma coisa assim que salta os olhos. Eu fiz algumas visitas, e aí, não, mas fulano, prefeito, infelizmente existe isso. Ainda hoje existe isso. Pessoas que não têm prestação de serviço, que não faz um pronunciamento, que não têm apresentação de requerimento de ofícios, que não têm projetos, que não têm, mas tem quem? Tem os prefeitos, deputado Frei Anastácio. E esses prefeitos, por ser
dono dos cargos comissionados e prestador de serviço, isso é verdade tem que ser dita, diz, olha, você vai votar em Maria, em Pedro, em José, e, infelizmente, a população, que ainda não foi alertada para isso, vota. Eu tive um exemplo, que aconteceu, inclusive, comigo, deputado Frei Anastácio, que eu trabalho numa cidade faz tempo. E, graças a Deus, tem uma votação lá boa, porque tenho prestação de serviço como médico, inclusive, algumas ações que, quando o deputado titular do mandato, consegui levar para o município. Mas o prefeito, que eu, inclusive, o ajudei durante a campanha, eu procurei o seu apoio, e ele me disse, olha, eu não posso lhe apoiar, porque, na época, ele, então, aliado ao governo, você faz a oposição ao governo e eu não posso lhe apoiar. E pasmem vocês, um deputado federal, o deputado Ranieri Paulino, apresentou uma emenda de R$1.200.000 e disse, olha, você vai votar em mim e nessa pessoa aqui, que não sabe sequer, Galego de Souza, onde é uma rua nessa cidade. E essa pessoa teve 3 mil votos lá para deputado estadual. Eu fico assim impressionado como as pessoas que criticam os políticos, que acham que todos calçam 40, que são ladrão, que vivem roubando, mas, deputado Ranieri, não procura saber da história do parlamentar, se é ficha limpa, se tem prestação de serviço, se durante o seu mandato prestou um bom serviço, se prestou conta do seu mandato para a população, se realmente tem condição, deputado Janduí Carneiro, de retornar, seja a Assembleia ou seja o Congresso Nacional. Mas não, infelizmente, a população, ainda bem que não é a maioria, simplesmente vota ou porque o prefeito pediu ou porque recebeu alguma coisa em troca. E não procura informação do seu parlamentar. Se votou no vereador, procure informação sobre ele, procure saber se ele trabalhou, se votou no deputado estadual, se levou algum benefício para o município, se tem ficha limpa, se não responde a processo, para depois não estar com essa história que chega até a ser cansativa. Eu não sei se está acontecendo com vocês, mas acontece muito comigo. Quando você chega em um determinado local, principalmente quando você é identificado e quando algumas pessoas começam a conversar, é uma conversa só, seja numa casa lotérica, seja no supermercado, seja numa fila do banco. Ah, só tem ladrão, esses políticos não prestam, isso é uma... eu não vou votar em ninguém. Aí tem outros que ainda dizem assim, eu só vou votar em alguém que me dê alguma coisa. É lamentável, é triste, porque não é possível que aqueles que se encontram lá no Congresso, a Assembleia Legislativa, a Câmara Municipal, não tenha um cidadão que não trabalhou, que não prestou um serviço, que é ficha limpa e que possa representar, seja a Prefeitura, seja o Estado ou seja o Brasil. Eu deixo aqui essa reflexão, porque isso tem acontecido todos os dias. E eu espero que as pessoas aprendam a voltar. Com a palavra o deputado Edmilson Soares. Muito boa tarde a todos e a todas. Saudar inicialmente os nossos companheiros, colegas deputados, a imprensa, o povo que está na galeria e aqueles que estão nos assistindo através da TV Câmara, associado com a TV Assembleia. Dizer que é com muita satisfação que nós percorremos, deputado Janduí Carneiro, diversas cidades da região do Curimataú e do Alto Sertão, e vimos, Frei Anastácio, meu colega deputado, a alegria do povo com as chuvas, com as águas que estão caindo lá em Nazarezinho, lá em Souza, que estão caindo em Aparecida, em diversas cidades
do Alto Sertão, lá em Cajazeiras, como tenho conversado com meu colega prefeito hoje, ex-deputado José, que aqui passou tanto tempo conosco, e Zé me contando da satisfação do povo com os barreiros todos cheios, podendo agora, Galego de Souza, meu caro colega deputado, trabalhar a terra. Chegou a hora de cortar a terra, chegou a hora de plantar, chegou a hora, até porque a terra já estava molhada. Com essas chuvas que chegaram agora, deputado Ranieri, se viu realmente para acumular água. Deputado Tião Gomes, que é da região de Areia, acumular água nos seus reservatórios. Então, nós temos lá barreiros, barragens, vendo os açudes, deputado Janduí, vendo os açudes hoje tomando água. Isso é uma satisfação muito grande para aquele povo sofrido, principalmente, eu quero falar de uma cidade especial, que é Nazarezinho, que era abastecida única e exclusivamente por carros-pipas. E hoje a gente vê os barreiros, açudes, vê o açude de São Gonçalo tomando água, água que vai abastecer aquelas cidades circunvizinhas, matar a sede daquele povo sertanejo. E isso, para a gente que faz política, que anda nessas cidades visitando, que tem parcerias com diversos companheiros e companheiras, é uma satisfação muito grande ver no semblante daquele povo, deputado Tião Gomes, aquele povo tão sofrido. Hoje, a alegria de ver, dizer assim, lá no meu sítio, o meu barreiro está cheio. Tem água para dar... Tem água para dar aos animais, está cultivando a terra, e isso é motivo de muita satisfação. Então, esse meu pronunciamento vai, em primeiro lugar, de agradecer a Deus pela oportunidade que está dando ao povo do sertão com essas chuvas, saciando a sede, diminuindo, porque quando chove, diminui muito a miséria, diminui muito o sofrimento daquele povo já tão sofrido, já tão humilhado com aquela situação. Mas hoje, deputado Ranieri, nas visitas que eu fiz e vendo aquele povo feliz com as águas que estão caindo em todo o território, acho que em toda a Paraíba. Não fui no Cariri, mas fui ao Curimataú e fui ao Alto Sertão e vi a alegria do povo. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Edmilson Soares. Com a palavra, meu colega partido, Anísio Maia. Deputado Anísio Maia. Combinado. Então, eu faculto a palavra ao plenário. É isso. O deputado deputado Ranieri Paulino levanta uma questão que é importante, que fique claro até para a população também. Nós decidimos que hoje é votação, nem pequeno expediente tem, né? Então vamos entrar no grande expediente. Um momento. Não. Você quer falar? É expediente. Então, você quer o pequeno? Eu quero o pequeno. Então, com a palavra no pequeno expediente, o deputado Zé Paulo de Santa Rita. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhores deputados, senhoras deputadas, público aqui presente, imprensa presente. O que nos traz aqui, deputado Ranieri Paulino, é fazer uma cobrança do público que, sobre o DENIT. Que nós, hoje, na BR
230, ali naquele entroncamento BR-230 e BR-101, tem umas crateras num contorno que dá sentido a Santa Rita, que já faz mais de 30 dias que se encontra lá em aberto. E o DENIT não toma providência. O povo paga seus direitos e não tem direito. Está aí. Eu não estou dizendo nem estou cobrando, mas nós temos outro órgão que auxilia ele, que se chama Polícia Rodoviária Federal, que está todos os dias na estrada, verificando, fiscalizando e orientando os condutores de veículos que ali transitam. Mas não leva uma reivindicação ou um problema que existe ali naquela via que pertence ao DENIT, a quem ele auxilia. É um descaso total com a população, com o povo. Ali que hoje o fluxo de veículo, presidente Frei Anastácio, dobrou, porque está interditado sentido Natal a João Pessoa e tem que ir e pegar sentido Santa Rita ou Campina Grande. E lá se encontra há mais de 15 dias, 3 crateras no meio da BR praticamente, causando transtorno ao usuário que ali usa aquelas vias, aquelas BR. É um transtorno e eu estou aqui, eu não estou fazendo apelo, eu estou cobrando, porque nós não podemos fazer apelo nem reivindicação, temos que fazer cobrança, porque nós pagamos nosso direito. É isso que eu venho trazer aqui por parte do DENIT. E também fazer um apelo à superintendência, ao diretor superintendente da CAGEPA, que olhe as empresas que prestam serviço, que são contratadas por aqueles órgãos, que deixa a desejar. Por exemplo, hoje em Santa Rita tem uma obra de grande benéfica para aquele local, que é o saneamento básico, que lá a empresa que presta o serviço, que está executando a obra, deixa a desejar, acaba com as ruas, abre crateras, e nós, como temos essas chuvas, que não são chuvas de inverno, mas chuvas imprevistas, que chegam sem ninguém esperar, mas deixam abertas as crateras, a água vem, abre e fica sem condições de trafegar, tanto o pedestre como o veículo. Está lá Santa Rita, Vase Nova, toda esburacada. Eu sempre venho cobrando do governo do Estado e dizendo a ele: governador, o problema às vezes não é administrativo, mas sim operacional. Quem opera, quem executa, que às vezes deixa a desejar. Querem receber, mas não querem prestar o serviço. Eu faço este apelo aqui, nesta tribuna, ao diretor-presidente da CAGEPA. E também, nós viemos aqui também, nesta tribuna, fazer uma cobrança e um pedido ao nosso secretário Wagner Dorter, que é do sistema penitenciário, que hoje nós temos uma bomba em Santa Rita. Esta bomba que eu me refiro é um presídio no centro da cidade, próximo ao mercado público, próximo a uma estação ferroviária, que não deixa de transitar menos de 20 mil pessoas dia naquela localidade. E sempre há assassinato naquele local, ali naquele presídio. E o povo prestes a ser prejudicado, a ser alvejado por uma bala ali perdida, como eles chamam. Acerto de contas, como eles chamam na linguagem deles. E lá, Santa Rita, a gente faz esse apelo para que o governo, junto ao sistema penitenciário, desative aquela bomba que está ali em Santa Rita. É isso que eu venho fazer, este apelo que eu venho fazer pelo povo santarritense e pelo povo paraibano. Meu muito obrigado, senhor presidente. Esse precedente não vai acontecer, não. Não, agora não.
Aí não. Senta aqui para aconselhar o presidente. Com a palavra o deputado Antônio Mineral. Senhor presidente, senhores deputados, imprensa, galeria, hoje preparei um requerimento à CAGEPA, que Patos está precisando de uma ampliação na sua estação de tratamento. E agora, graças a Deus, com as chuvas, chegando água nos nossos reservatórios, e a estação de tratamento que a CAGEPA tem na cidade de Patos já é muito antiga. E graças a Deus, a CAGEPA tem melhorado muito. A situação da CAGEPA hoje é outra. A CAGEPA, antigamente, dava prejuízo. Hoje ela está tendo lucro. Então, este requerimento de minha autoria é pedindo à CAGEPA, ao governador do estado, ampliação na estação de tratamento que fica por trás do balde do Jatobá, lá na cidade de Patos, que recebe água do açude de Coremas, recebe da Barragem da Farinha, recebe do açude do Jatobá e do açude de Capoeira, da Barragem de Capoeira. Então, essa estação de tratamento, ela está precisando de uma ampliação, porque não só é Patos que é abastecido desses reservatórios, e sim a cidade de Quixaba, Cacimba de Areia, Passagem, Areia de Baraúna, Salgadinho, Assunção, São Mamede, Santa Luzia, Várzea, São José do Sabugi, todas essas cidades são abastecidas dessa estação de tratamento. E parabenizar o governador pelo dia de hoje, em Campina Grande, anunciando várias obras para aquela cidade e também para a Paraíba. É um governador que hoje, numa dificuldade que vem se atravessando o país, tem coragem de iniciar uma obra no valor de média de 300 milhões com recurso próprio, que é a Transparaíba. Eu tive a alegria de acompanhar o governador e o secretário João Azevedo na região do Curimataú. São 18 cidades beneficiadas com esta obra. Uma adutora que ela sai de Buqueirão, que Buqueirão recebe água do Rio São Francisco, e vai ter a cidade de Frei Martinho, esta adutora. E essa adutora também vai beneficiar a cidade do Junco do Siridó e a cidade de Tenório, porque vai abrir dessa adutora que já existe, que vai até Juazeirinho, vai puxar para o Junco, um ramal a Tenório e outro ramal que vai beneficiar também Taperuá. Graças a Deus, o reservatório de Taperuá tem muita água, mas se vai ficar este ramal para que um dia, se precisar de um socorro, tem água do Rio São Francisco também, indo para a cidade de Taperuá. O ramal, ele vai para o Junco e tira o ramal até a barragem do Mucutu, de onde já tem uma adutora até a cidade de Taperuá. Então, o senhor governador, Vossa Excelência merece os nossos elogios, porque vem fazendo um grande trabalho na Paraíba. E o secretário João Azevedo, aquele que não se cansa de fazer pela Paraíba, de trabalhar, de projetar esta Paraíba, também merece
os nossos elogios. O secretário João Azevedo, que vem fazendo muito, não é de hoje. Eu lembro que quando, em 2011, quando o governador Ricardo Coutinho assumiu, o secretário João Azevedo assumiu do seu lado e até hoje se encontra planejando e fazendo por essa Paraíba. Nós temos para inaugurar este mês, lá na cidade de Tenório, um açude. Com a palavra, deputado Jeová Campos. Permuta comigo? Eu peço ao deputado Tião que assuma a presidência. Com a palavra, o deputado Gervásio Maia. Senhor presidente, senhores deputados, servidores da Câmara Municipal, da Casa Napoleão Laureano, eu quero, nesse primeiro instante em que, pela primeira vez, utilizo a tribuna na Câmara Municipal, mais uma vez registrar os nossos agradecimentos a esta Casa Legislativa pela acolhida, pelo carinho, pela forma como todos receberam os deputados estaduais da Casa Epitácio Pessoa, já que nós estamos lá em obras e precisávamos de uma alternativa. E Sua Excelência, o presidente Marcos Vinícius, num gesto importante, permitiu que a Assembleia da Paraíba, que a Casa do Povo Paraibano não parasse e nos cedeu a Câmara, o plenário da Câmara, para as terças, quartas e quintas. Muito obrigado a todos que aqui trabalham e aqui dedicam as suas vidas. Mas eu, deputado Aníbal, estava agora pela manhã ao lado de vários colegas deputados, a exemplo do líder do governo, o deputado Gervásio Bezerra, o deputado que hoje ocupa uma secretaria no governo do Estado, Adriano Galdino, o deputado Jeová Campos e outros colegas, ao lado do governador Ricardo Coutinho, participando da assinatura da ordem de licitação do Mais Trabalho 2, no que diz respeito às obras de esgoto sanitário e das adutoras, e também da ampliação do sistema de abastecimento d'água em vários municípios. É de importante registro de que essas obras que vão ser realizadas, deputado Frei Anastácio, boa parte desse dinheiro vai ser com o dinheiro oriundo do lucro que a CAGEPA registrou no último exercício. A CAGEPA registrou um lucro importante e isso está sendo convertido em recursos, em obras, melhor dizendo, para beneficiar vários municípios da Paraíba. Eu gostaria, o tempo é curto, mas eu gostaria de citar apenas 4 municípios de tantos outros que foram anunciados no dia de hoje. Carrapateira, Monte Oreb, Piancó e Emas. Esses 4 municípios, deputado Anísio Maia, eles estavam incluídos no programa de adutoras emergenciais do governo federal. E o presidente Temer, que com certeza não sabe a situação que vive o povo que mora no semiárido nordestino, disse que as adutoras seriam canceladas, as obras, porque era mais barato abastecer, deputado Aníbal Marcolino, esses 4 municípios com carro-pipa. E aí, deputado Renato Gadelha, a conta que o governo federal fez, que Sua Excelência o presidente Temer fez, foi que cada habitante nesses municípios precisa de apenas 20 litros d'água por dia para sobreviver. Aí eu pergunto, deputado Galego de Souza, Vossa Excelência, que tem suas origens numa região que sofre muito, que é a região de Catolé do Rocha, especificamente o município de São Bento. Vossa Excelência, ou conhece alguém que consiga sobreviver com 20 litros d'água por dia para tomar banho, cozinhar, beber água, lavar suas roupas e fazer a higiene, o higiene da sua residência? Será que o presidente da República trabalha dessa forma? Ele consegue viver com 20 litros d'água? Eles poderiam até ter dado marcha a ré, deputado Tião Gomes,
com relação às obras das adutoras. Eles só não podiam ter colocado no texto uma brincadeira dessa com o povo nordestino, com o povo paraibano. É algo absurdo, mas aconteceu. Por fim, eu gostaria de registrar os nossos agradecimentos à equipe do governador Ricardo Coutinho, ao governador Ricardo Coutinho, que vai bancar as obras, não apenas desses 4 municípios, mas de muitos outros municípios, com recursos próprios, com recursos gerados pelo povo paraibano. Então, é algo, deputado Jandir Carneiro, muito importante. Eu fico feliz, porque eu imagino um município como Piancó, ao longo de todas essas décadas, não tem uma adutora para abastecer a sua cidade. Imagine só, um município como Monte Oreb, como Emas. Então, realmente, nós estamos vivendo um momento importante que nos impõe uma profunda reflexão sobre tudo isso que tem vivido o povo paraibano, o povo brasileiro e o povo nordestino. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Branco Mendes. Passa a mesa ao trabalho ao presidente Gervásio. Senhor presidente, caros colegas deputados, público aqui presente, imprensa, servidores da casa, também pela primeira vez usando aqui a tribuna, quero agradecer também ao nosso presidente, Marcos Vinícius, que cedeu esse espaço e que estamos aqui, todos nós da Assembleia, desfrutando desse espaço para que a Assembleia realmente não parasse devido às obras de reforma que está sendo acontecida lá na Casa de Deputados Pessoa. Deputado Gervásio Maia, Vossa Excelência falou aqui na adutora de Emas, apenas fazer um registro que recebi cobrança daquela população pedindo a religação, deputado Frei Anastácio, do abastecimento d'água através da Cagepa, já do açude de Emas, que estava a zero, seco. E que, graças a Deus, com as últimas chuvas caídas do sertão, o açude hoje já tem mais da metade de sua capacidade. E ontem estive lá na Cagepa com o diretor de operações, doutor José Mota, levei um ofício, entreguei em mãos a ele, pedindo já a religação do abastecimento d'água oriundo do próprio açude da cidade para continuar com aquele abastecimento, depois do governador Ricardo Coutinho ter assinado a ordem de serviço para a construção da adutora do açude lá de Catingueira, uma adutora na ordem de 8,2 quilômetros, onde estão sendo investidos quase R$ 1.800.000 para reforçar o abastecimento d'água daquela cidade. E isso faz parte do cronograma de adutoras, como bem falou aqui o deputado Gervásio Maia, como a adutora de Piancó, de Emas, de Carrapateira, a adutora de Boa Ventura, que já foi inaugurada com a de Diamante. Isso realmente reforça o melhoramento de abastecimento d'água de todas as nossas cidades sofridas com a seca no sertão da Paraíba. Quero também, deputado Frei Anastácio, Vossa Excelência, que é votado na região do Litoral Sul, amanhã à noite nós vamos ter uma audiência pública na Câmara Municipal de Alhandra, com o presidente, os vereadores e o padre Adelino, que hoje é pároco lá da paróquia de Nossa Senhora da Assunção, para debater o problema da violência, que é o tema da campanha da fraternidade, lançada agora na quaresma pelo Papa Francisco, e esse debate eu acho importante, porque, na realidade, a violência, não só no país, mas é um problema sério de todos os estados da federação. E nossa região não está isenta de uma situação tão grave como é a violência que hoje se instala no Brasil. Então, nós estaremos amanhã à noite, a partir das 19h30, debatendo esse tema, através da Câmara Municipal com a paróquia de Nossa Senhora da Assunção. Eram esses os registros que eu tinha a fazer, senhor presidente, senhores deputados.
Com a palavra o deputado Gervásio Bezerra. Meu pai também? Senhor presidente, deputado Gervásio, demais colegas, de modo geral, chegando agora, eu, deputado Jeová, deputado Gervásio, de uma grande solenidade, deputado Aníbal, lá na segunda pátria do deputado Renato, que é Campina Grande, fomos muito bem acolhidos na Rainha da Borborema, e lá, deputado Frei Anastácio, mais uma vez, o governo do Estado dando uma série de ordens de serviços e ordens de abertura de licitação para várias intervenções em toda a região do Piemonte da Borborema e também no Brejo da Paraíba. Foram inúmeras as obras. Isso, obviamente, para desespero da oposição, porque o que mais impressiona, deputado Zé Paulo, deputado Anastácio, é o entusiasmo desse governo. Como nós sabemos, deputado Edmilson, já na reta final, no último ano do governo, mas o entusiasmo parece até que são os primeiros dias de gestão, coisa jamais vista em nosso Estado. E aí não podemos perder de vista o quebra-quebra geral, no país inteiro. Nós que assistimos os telejornais, deputado Mineral, acompanhamos aí o clamor do Rio de Janeiro, o choro de São Paulo, o desespero de Minas. E aí, deputado Jeová Campos, sempre muito atencioso, devo dizer que não quero nem falar nos estados do Nordeste. Não quero nem falar. E aí, deputado Renato, o que é que sobra para a oposição? O que é que sobra? Sobra para a oposição falar sobre explosão de caixa eletrônico. Deputado Raoni ontem aqui já mostrava, provava, e quem quiser contestar, é fácil levantar esses números. Agências bancárias, onde a maioria são estagiários, não faz concurso público, não contrata servidor, contrata estagiário o tempo inteiro, pega supermercados e algumas lojas, coloca uma agência bancária, não coloca um segurança nas 24 horas, mas a culpa é do governo do Estado. A culpa é do governo do Estado. Eles faturam milhões e o governo do Estado tem a obrigação, sim, de proteger também o patrimônio dos bancos, porque eu desconheço, deputado Renato, eu desconheço uma atividade empresarial neste país que renda, que venha oferir mais lucro do que banco. E o que nós testemunhamos diariamente, deputado Anísio, pode ir aqui, na Caixa Econômica, veja quantos estagiários tem lá, veja quantos caixas, vejam as filas quilométricas, vejam quanto eles faturam, deputado Ranieri, a cada mês, a cada segundo, a cada ano. Tudo que nós vamos querer com o banco, se é extrato, paga, se é cheque, paga, tudo, enfim, eles cobram. E aí, não, é mais uma responsabilização para o governo do Estado. O governador deu a pista, deu a ideia, recolha o dinheiro às 7 horas, 5 horas, 18 horas, recolhe o dinheiro e coloca no outro dia. Ora, eu desconheço, deputado Aníbal, eu acho que é uma raridade um cidadão, deputado Frei Anastácio, ir de madrugada num banco desse para tirar dinheiro. Mas aí, porque eles têm que pagar um carro forte para desabastecer e para abastecer, aí não, quer atribuir responsabilidade ao governo do Estado. Mas é muito bom. É muito bom e nós vamos fazer esse debate, porque o governo Ricardo Coutinho é campeão de estradas. Quem pode dizer o contrário? O governo Ricardo Coutinho é campeão em adutoras. Quem pode dizer o contrário? Eu escutava e as cobranças do deputado Ranieri, que me olha ali, com muita justiça, com muita clareza, que o governo do Estado não investia em Guarabira. Da mesma sorte que fazia o prefeito Zenobio Toscano, dizia que o governo do Estado não tinha intervenção em Guarabira. De repente, lá vem aquela alça que melhorou muito o trânsito lá para a cidade de Guarabira e para quem vai para outras cidades, reconhecido aqui, eu digo isso pelo deputado Ranieri. A travessia urbana, era horrível o asfalto da travessia urbana. A UPA, tão cobrada pelo deputado Ranieri, que é uma realidade. Nós sabemos,
todos os dias nós assistimos os telejornais. Verdadeiro caos no país inteiro. Na Paraíba vivemos no Mar de Rosas? Não. Mas as queixas diminuíram, deputado Ranieri, até com o hospital de Guarabira. Diminuíram. Tem problema? Tem. Lógico que tem, não é um Mar de Rosas, não. Tem problema. Agora não se comparam. Com a palavra a deputada Elisa Virgínia. Depois o deputado Janduí Carneiro, do município de Pombal. Boa tarde, senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia, os cidadãos que estão aí nos ouvindo. Então, peraí, se eu entendi bem, o deputado Evaldo de Maio chegou aqui dizendo que é culpa do banco. Deputado Ranieri, o banco tem que dar segurança a ele próprio e que... Não, é vazio, é vazio. É vazio. O banco que tem que prover a segurança. Oxente, então, tá bom, a gente vai ter que diminuir nossos impostos também, né? Porque que os impostos que a gente paga é para educação, saúde, segurança pública, infraestrutura. Aí agora, também os comerciantes, todo mundo agora, vamos falar o seguinte, a gente para de pagar o imposto, economiza esse dinheirinho, deputado Janduí, e paga a segurança privada. Não, não, não é, deputado Edmilson? Espero que é Vasco, que é isso. Então, quer dizer que é culpa dos bancos, gente. É culpa dos bancos o que está acontecendo na nossa Paraíba. Todo dia tem um estouro, todo dia tem uma explosão. Aqui está pior do que os países que estão em guerra. Bomba para todo lado. Viram só o que aconteceu com esse carro forte, gente, ali perto de Santa Luzia. Ficou totalmente dilacerado o carro. Graças a Deus que, eu acho que, não sei como foi, que eles interceptaram ali e pelo menos os funcionários do banco conseguiram sair com vida. Mas isso é quase de agora, gente, à luz do dia. Ontem eu passei ali. Eu uso aquela agência da Caixa Econômica, mas graças a Deus que João Pessoa tem várias agências. As pessoas não estão prejudicadas como o pessoalzinho do interior, que explode um caixinha, um eletrônico de lá, tem que viajar para outra cidade para pegar o seu Bolsa Família, para pegar o seu salário, para pegar a sua aposentadoria. Aí o que é que vai acontecendo com as cidades? Vai minguando cada vez mais. Não, sabe por quê, gente? É muito simples. O pobre coitado vai para outra cidade, pega seu saláriozinho, tem medo de ser assaltado na volta. Sabe o que é que ele faz? Já faz sua feirinha lá, já paga suas dívidas lá, lá no banco, né? Porque lá não tem como ele pagar, não tem mais caixa eletrônico, não tem mais não, pague fácil, não tem mais nada, não tem mais nem correio para pagar. Então, o que é que acontece com aquela pobre cidade que está sem banco? Que está sem pagamento fácil, que está sem casa lotérica, ela vai minguando. A pessoa que pega seu saláriozinho, pega seu salário lá na outra cidade, faz sua feirinha, paga suas contas, com medo de ser assaltado na volta. Então, gente, isso não é simples assim, não. Não, o banco tem seguro, mas isso é muito fácil. Que desculpa de amarelo é essa, pelo amor de Deus? Queremos resposta. Queremos que o secretário de Segurança Pública venha a esta casa. Vamos fazer sim. Vamos convocar, não é convidar, não. Vamos convocar. O que é que está se fazendo, gente? A gente diminuiu 30% na Polícia Militar. A gente diminuiu 30, 50% na Polícia Civil. Nós temos os policiais que estão ganhando o menor salário da Federação Brasileira, gente. E a gente tem que ter CC surpreendido toda vez com isso. Não, o banco, ninguém correu risco de morte, não. Porque foi só lá uma explosãozinha aqui, uma explosãozinha ali. Mas o que é que acontece depois? Não é o fato propriamente dito, são as consequências disso. E nós temos que ter uma cabecinha para pensar nas pessoas que não têm a oportunidade que nós temos aqui da capital. Explodir o banco ali do Jaguaribe, tem nada não, porque tem onde cruzar as armas. Tem um aqui, ó, vizinha Câmara, a gente tem a Caixa Econômica aqui. Eu não tive problema nenhum. Mas o pobrezinho, lá do interiorzinho, a gente tem que viajar
passar risco de morte nas estradas que, como ele disse, o governador, pelo menos essas estradas servem para alguma coisa, para o pessoal viajar mais rápido de uma cidade para outra, né? E pegar o seu dinheirinho no banco do vizinho, porque na sua cidade não tem como. Então, gente, é isso. Isso é um absurdo. Nós queremos esclarecimentos, sim. E eu estou fazendo uma convocação ao secretário de Segurança para que venha essa casa explicar a real situação da nossa segurança pública, a real situação da estrutura e a real situação da inteligência. A gente não pode deixar que um policial da gente vá armado de revólver 38, de pistola .40, contra fuzil. Aí é covardia, né? Porque nossos policiais não têm vida de videogame. Obrigada. Com a palavra, o deputado Jeová Campos. No, perdão, Janduí. Senhor presidente, deputado Gervásio Maia, senhores deputados, senhora deputada Elisa, os profissionais da imprensa, o público presente na galeria desta Casa de Leis. O governo do Estado, deputado Gervásio, ainda não calculou, deputada Elisa, a dimensão exata da comunidade autista da Paraíba. Só há essa explicação para a insistência em ignorar a necessidade do símbolo autista nos estabelecimentos públicos e privados do Estado. Em vez de analisar com sensibilidade a justa causa e rever a medida do veto, deputado Jeová, ao projeto apresentado na Assembleia, os setores do governo se revezam em atribuí-lo como sendo um projeto inconstitucional ou a prestar contas de assistências em atribuí-la em constitucionalidade ou a prestar contas de assistência a portadores da síndrome. Em meio ao constrangimento, esquecem do mérito e travam o embate errado. De nada valerá desqualificar o autor do projeto, o deputado Bruno Cunha Lima. Eu sempre digo que não importa quem apresenta a matéria, se é de um deputado da bancada da oposição ou da situação, se o projeto é importante para o Estado e para beneficiar a população, inclusive o deputado Renato Cadeia, o alvo aqui seria beneficiar a comunidade autista. A luta não pertence a ele. No máximo, o parlamentar poderia ser qualquer outro. É uma necessidade dos autistas e dos seus responsáveis, que certamente não desistirão e lutarão para fazer valer um direito singelo, mas de grande alcance no ambiente em que uma lei federal sequer é conhecida da sociedade e, por conseguinte, não funciona na prática. Erram porque estão lidando com pessoas cônscias dos seus direitos, homens e mulheres, informados e capazes de fazer ainda mais sacrifícios por seus filhos, por quem poucos levantam a voz ou movem um dedo. A rápida mobilização e reação de entidades confirmam essa disposição de luta. Não será confortável para o governo fazer frente e atropelar esse pequeno, porém pequeno exército. O que os autistas eles estão querendo? Privilégios? Nenhum privilégio, apenas e tão somente um sinal ao já consagrado direito ao entendimento, ao atendimento prioritário, pouco conhecido e respeitado por falta de consciência geral e informação sobre a temática. Tudo depende de uma decisão política. A pergunta é tão óbvia, deputado Jeová, por que o governo também não insere os autistas na sua política de inclusão social? Eis a pergunta e aguardamos a sensibilidade dos companheiros deputados e deputadas desta casa para buscarmos derrubar o veto ao projeto de lei do deputado Bruno Cunha Lima, que foi vetado. Com
Com a palavra, o deputado Jeová Campos. 13:30. Obrigado. Senhor presidente, deputado Gervásio, deputado Tião, Mineral, nosso Branco, enfim, em nome deles eu saúdo todos os deputados aqui, querido Raoni. Em nome de Elisa, bancada feminina, os nossos taquígrafos, nossos amigos que estão trabalhando aqui na Assembleia, o quadro de assessores. A política, em regra, tem sido um ofício bastante cansativo, tem sido uma atividade que, de muito corre-corre e de muita agitação. Mas na política também temos momentos de virtuosidade, temos momentos de prazer e de alegria. Hoje pela manhã, deputado Gervásio, ao lado de Gervásio Bezerra, ao lado de João Gonçalves e outros companheiros, nós estivemos, João Bosco, na cidade de Campina Grande, onde a CAGEPA foi não só emitir um conjunto de autorizações de licitação para a construção de adutoras, e aí a minha felicidade pessoal, Zé Paulo, com a construção da adutora de Carrapateira e da adutora de Monte Oreb. Essa adutora de Carrapateira, ela de fato ela é muito simbólica, porque a cidade está, infelizmente, sem água. Mas mais simbólico ainda é o governador, uma cidade pequenina, Galego de Souza, deputado galego. Uma cidade pequenina que só se chegava lá no período da chuva se fosse o lombo de um burro. Hoje nós temos a estrada asfaltada. Uma cidade pequenina como Carrapateira, que esperava por essa adutora há décadas, e agora nós vamos ter a adutora. A cidade de Carrapateira, que precisava de um colégio adequado para que as crianças pudessem estudar, e hoje nós estamos vivendo a reforma da escola Joel Pereira. Se a gente sobe a serra, chega ali na cidade de Monte Oreb, você também vai ter o sorriso e a alegria do povo de Monte Oreb, de todos os nossos amigos monteorebenses, que de fato reivindicaram tanto por essa doutora. Então, esse momento ele é simbólico porque, deputado Zé Paulo, quase todas as cidades do Alto Sertão da Paraíba, seja da regional da CAGEPA, do Alto Piranhas ou do Rio Piranhas ou do Alto Sertão, quase todas as cidades terão um benefício com extensão de redes. A cidade de Pozé de Moura, para você ter uma ideia, vai ter o seu esgotamento sanitário pleno. Então, é essas questões que, de fato, justificam a gente fazer política. Porque, em todas essas causas, eu estava ali na linha de frente, fazendo a defesa dessas causas. Eu gostaria também de aqui agradecer à imprensa da Paraíba, especialmente ao Correio da Paraíba, através do jornalista Adelso Barbosa, que hoje escreve um artigo na coluna de Sony e lá demonstra a angústia que ainda padece e que atinge as mães, porque não tem ainda um hospital adequado para a criança. O Hospital Universitário, o Hospital Federal Júlio Maria Bandeira de Melo, tem todas as condições estruturais para ali funcionar o serviço de ginecologia, o serviço de obstetrícia, o serviço de atendimento no momento da alta complexidade na UTI neonatal. Recentemente, eu até já disse aqui na tribuna, uma jovem Andressa Braz Cavalcante perde o seu filhinho com um dia de vida por falta de uma UTI. Então, na próxima semana, provavelmente na sexta-feira, deputado Gervásio, estaremos realizando em Cajazeiras uma audiência pública, convidando todos os segmentos correlacionados com o tema, a bancada federal, porque nós precisamos, sim, destravar, deputado Gervásio, os recursos necessários na área de saúde e educação, já que aquele é um hospital-escola, para que sejam contratadas pessoas concursadas pelo EBSER, a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. E assim a gente possa ter a implantação desses importantes, necessários e estratégicos serviços de saúde na região do Alto Sertão da Paraíba. Também acabei de falar no telefone aqui com o presidente da Câmara, o presidente Marcos Vinícius. E a ele sinalizei, deputado Evásio,
Hoje eu falei com o desembargador Ciro Darlan, que inclusive carrega a insígnia de ser condecorado com a medalha Epitácio Pessoa, a maior comenda desta casa. Ele que é um desembargador do Rio de Janeiro, filho da Paraíba, mas saiu daqui com 2 anos de idade e que virá na Paraíba fazer uma palestra sobre segurança, sobre o tráfico, sobre o crime organizado e sobre as experiências do mundo na questão do enfrentamento da violência. Vamos fazer conjuntamente, Marcos Vinícius, vamos fazer conjuntamente a Assembleia e a Câmara para ter certeza que vai ser muito importante esse debate nessa conjuntura. Vamos iniciar a ordem do dia, mas antes disso eu quero comunicar uma decisão que foi tomada pelos líderes, deputado Ranieri, e pelos que integram a mesa diretora em virtude da excepcionalidade, deputado Frei Anastácio, de funcionamento da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba na Câmara Municipal. Nós pactuamos ontem, deputado Bosco, que as sessões ocorrerão, como sempre ocorreram, nas terças, quartas e quintas, com uma pequena modificação. Terça e quinta, pequeno e grande expediente, sessões especiais e audiências públicas e reunião das comissões temáticas. Na quarta-feira, exclusivamente na quarta, o esforço concentrado. Então, utilizando o que prevê o regimento interno da Assembleia, eu solicito da assessoria legislativa ao secretário Mota, que se encontra aqui, que a partir da próxima quarta-feira faça a devida anotação dos deputados ausentes durante o esforço concentrado e comuniquem, sem mais passar pela mesa diretora, ao setor de recursos humanos para o devido desconto da sessão do esforço concentrado. Decisão tomada e não passa mais pela mesa. O comunicado vai ser feito ao setor de recursos humanos, evidentemente que cabendo ao parlamentar a sua justificativa. Mas a regra será aplicada com todo rigor. Quarta-feira, não estando em plenário, o deputado vai ter o desconto em seu contra-cheque. A decisão está tomada e já definida aqui com o deputado Branco Mendes, que é o segundo secretário desta casa. Então, vamos iniciar agora a ordem do dia. Deputado Anísio. Pois não, deputado Anísio. Depois o deputado... Alô? Tá, chegou. Chegou. Muito obrigado. Muito obrigado, Zé Paulo, pela assessoria. É só um pedido de esclarecimento. Quais serão as justificativas válidas? As que estão no regimento da casa. A justificativa é que... Então, significa que ninguém vai ser mutado. Se tiver doente, se tiver com algum problema que justifique a emissão da casa, nós sabemos quais são as justificativas pertinentes e a mesa agirá com bom senso. O que a mesa não vai admitir é ter que ficar aqui numa luta danada para tentar, no único dia de esforço concentrado, juntar 19 deputados permitir que tenhamos a votação. E, com isso, você termina expondo aqueles deputados que estão aqui todas as sessões prestando o melhor serviço possível. Então, eu peço a colaboração de todos, vejo que todos sinalizam positivamente, e à Secretaria Legislativa para informar também, secretário Mota, a decisão que foi tomada pela mesa com relação a esse novo sistema de funcionamento durante esse período em que nós estamos trabalhando na Câmara Municipal. Deputado Jeová. Depois Jeová, testemunha dele. Senhor presidente, eu acho que Vossa Excelência praticamente já respondeu a questão do deputado Anísio, mas eu queria ser cirúrgico nesse tema. Eu penso que só tem duas hipóteses que justifica a justificação da falta. Uma hipótese é problema de saúde devidamente comprovada. E a segunda hipótese é a serviço da casa. Não tem outra, não tem outra. Fora dessa, não tem mais outra alternativa. Se tiver, o que vai prevalecer é o bom senso dessa linha de Vossa Excelência. Problema de saúde ou se o parlamentar estiver representando a casa numa atividade oficial, frente das águas, frente da mulher, essas atividades que a casa aqui e acolá tem realizado por toda a Paraíba. Fora disso, a responsabilidade ficará a cargo da Secretaria Legislativa, que se não adotar as medidas cabíveis, aí vai ter que responder por isso. Deputado João.
Oi. Senhor presidente, deputado Gervásio, Vossa Excelência tem sido benevolente demais com os pares desta casa. Tem sido além de um pai. Tem sido um amigo, um gestor, administrador. Mas também é preciso que alguns companheiros não abusem da boa vontade e do regimento dessa casa. Na quarta-feira vai descontar. Mas tem parlamentar que desde que abriu, que eu não vi a cara dele em nenhum retrato, que aqui não tem o retrato ainda. Então, esses que estão dando banguela, 5, 6, usar o regimento para poder ser chamado. Alguns em secretarias, outros fazendo negociatas podres para trazer para suas campanhas, em detrimento do funcionamento do regimento e da forma da lei. Obrigado, senhor presidente. Deputado Bosco. Deputado presidente Gervásio Maia, eu gostaria de pedir a Vossa Excelência, como nós vamos iniciar o dia, tem um requerimento de pedido de urgência, urgentíssima, do projeto de lei complementar 42/2018, de autoria do governador do Estado, que dispõe sobre os cargos de coordenador da assessoria jurídica e assistente jurídico no âmbito da Procuradoria-Geral do Estado. Esse requerimento foi subscrito também pelo deputado Evásio Bezerra. Na verdade, ele preenche todos os requisitos regimentais e eu pediria a Vossa Excelência que colocasse em deliberação, para a deliberação do plenário, o referido requerimento e, consequentemente, aprovado a apreciação do projeto de lei complementar 42/2018. Eu queria também registrar, deputado Gervásio, a presença do subprocurador, doutor Paulo, e do procurador que está respondendo pela assessoria jurídica da Polícia Militar, doutor Vladimir, aqui também neste recinto. Muito obrigado. Deputado Bosco, nós vamos submeter ao plenário a solicitação de Vossa Excelência, que também nos foi feita logo quando iniciamos a sessão. Nós necessitamos de 19 votos para que a urgência seja concedida e aí a matéria ela passa a constar na ordem do dia. No entanto, antes disso, nós temos que votar os vetos que estão trancando a pauta. Vamos votar os vetos e, logo em seguida, nós votaremos a urgência e seguiremos o curso normal da ordem do dia. Deputado Ranieri, Vossa Excelência... Só tem um veto trancando a pauta. Vamos votar o veto e vamos seguindo. Deputado Tião Gomes, para a leitura da primeira matéria. Veto do Governo do Estado, 208/2017. Veto total ao projeto de lei número 1376/2017, de autoria do deputado Ranieri Paulino, que dispõe sobre o gerenciamento dos resíduos sólidos de saúde do Estado da Paraíba e das outras providências. Senhor presidente, designar relator, senhor presidente. Ao deputado Jeová Campos, para relatar a matéria. Thank you.
Deputado Jeová, agora vamos. Senhor presidente, trata-se de veto ao projeto de lei 1376. Notadamente, os artigos 2º, inciso 1, 2, artigo 6, artigo 7, artigo 8º, tens que a União estabeleceu normas gerais e a desse caberia ao Estado suplementar essa legislação para atender suas peculiaridades, o que não aconteceu. Considerando que o PL 1376, com as devidas vênias, reproduz conteúdo normativo já estabelecido em legislação com aplicabilidade em âmbito nacional, a lógica recomenda que as situações fáticas e jurídicas sejam submetidas a leis aplicadas em todo o país, salvo se houver alguma peculiaridade legal que demande regras específicas, não foi o caso. Também há dispositivos que invadem a competência deferida por ordem constitucional ao Poder Executivo. São os casos do artigo 8º, inciso 3, alinear, artigo 14, 15 e 16. Traz dispositivo, traduz em comando de caráter administrativo típico, que se insere no campo da competência privativa do chefe do executivo. Providência de tal natureza que venha a se concretizar por intermédio da lei originária desse parlamento, não guarda a necessária concordância com os limites decorrentes do princípio da separação dos poderes. Em síntese, esses são os fundamentos do veto. Reconheço que a ideia do projeto de lei que trata da questão dos resíduos sólidos, de fato, é um projeto de lei merecedor de toda a nossa sensibilidade. Mas, por estabelecer questões de ordem administrativa, eu entendo que as razões expensas no veto devem ser mantidas com a manutenção do veto. Em discussão, parecer? Não tendo quem queira... Deputado Ranieri, para discutir o parecer. Meu caro presidente, deputado Gervásio Maia, não vou discutir, deputado Jeová, o mérito do parecer de Vossa Excelência. Naturalmente, Vossa Excelência tem os seus próprios conceitos e respeito isso. É interessante, inclusive, para se constituir um debate profícuo. Agora, o que eu quero fazer aqui, deputado Jeová, registrar, inclusive, o seu esforço para receber uma matéria desta complexidade há 5 minutos atrás. Como é que um veto que tranca a pauta da Assembleia, que já estamos na segunda semana de trabalho, não foi deliberado ainda na Comissão de Constituição e Justiça? E um projeto de lei de ampla complexidade que dispõe sobre o gerenciamento dos resíduos de saúde do Estado da Paraíba. Então, eu, deputado Gervásio, eu estou muito mais sobre a avaliação, né, de que a CCJ não deliberou essa matéria. Na minha discussão sobre o parecer do deputado Jeová, é muito mais sobre a metodologia que está se estabelecendo que necessariamente pelo o posicionamento do deputado Jeová, que eu respeito, embora não concorde, vou discordar, discutirei o mérito dele no momento próprio, mas fica aqui essa reclamação de que um projeto dessa natureza, trancando a pauta, ainda não tinha sido deliberado na CCJ. Como hoje o deputado Janduí Carneiro trouxe agora há pouco a questão do veto daquele projeto de lei do interesse das pessoas com autismo. A CCJ hoje não deliberou, vai deixar para o plenário um projeto
que não apenas pela complexidade, mas pela natureza que ele se deu, né, pela discussão, ampla discussão que está se dando, acho que precisa que a CCJ repouse melhor sobre esses projetos que têm repercussão na sociedade. Então, deputado Gervásio, o que eu teria que falar era sobre isso, sobre o parecer, e no momento próprio farei a defesa do mérito do projeto em apreciação. Ainda em discussão, o parecer, não tendo quem queira. Apenas, deputado Ranieri, para justificar a Vossa Excelência, para que a deputada Estela não pague a culpa daquilo que não deve, essa matéria ela chegou na casa no dia 11, no âmbito da comissão, e em virtude dos prazos regimentais com o recesso e o retorno das atividades na Câmara Municipal, realmente a matéria não foi deliberada no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, mas não por culpa da deputada Estela. Outras quatro matérias também se encontravam na mesma situação e, como o prazo expirou, o regimento impõe que elas cheguem ao plenário automaticamente. E é exatamente isso que está acontecendo. Mas sem nenhum prejuízo nas suas discussões e, é claro, no momento final da votação do veto, fique certo, Vossa Excelência. Ninguém mais deseja discutir? Vamos votar o parecer. Os que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer por unanimidade. Em discussão, o veto. Deputado Ranieri, para discutir o veto. Eu vou iniciar, meu caro presidente, pela justificativa. Quero, inclusive, acolher os esclarecimentos que Vossa Excelência faz em relação à CCJ. Foi importante esse esclarecimento, né? Inclusive para ser... Eu não tinha mencionado o nome da deputada Estela, mas, naturalmente, ela que responde pela Comissão de Constituição e Justiça, e Vossa Excelência traz aqui os devidos esclarecimentos. Eu vou iniciar a leitura da justificativa. Né? Os resíduos de serviços de saúde podem criar situações de risco e ameaçar a saúde pública, notadamente no manuseio de resíduos perigosos, tais como materiais perfurantes ou cortantes, resíduos infectantes e químicos. Além disso, pode gerar danos insanáveis ao meio ambiente. Portanto, visando a preservação da saúde pública, a proteção dos trabalhadores e a qualidade do meio ambiente, a Anvisa, através da Resolução 306, de 7 de abril de 2004, e a CONAMA, através da Resolução número 358, de 2005, determinaram aos serviços de saúde, o cumprimento na íntegra das exigências contidas no Regulamento Técnico para o Gerenciamento dos Resíduos Sólidos de Saúde, de Serviços de Saúde. De tal modo, apresenta-se este projeto imbuído desse propósito de proteção à vida e ao meio ambiente, registrando-se ainda que o Plano de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos do Estado da Paraíba, publicado no ano 2015 pela Secretaria Estadual dos Recursos Hídricos e Meio Ambiente, Ciência e Tecnologia, identifica em sua página 70 a ausência de instrumento legal referente à geração de coleta de resíduos e serviços de saúde pública. Ela mesma atesta a falta de instrumento legal. E daí a nossa ideia de apresentar o lastro legal para que a própria secretaria comece a implementar essa política de resíduos sólidos, inclusive, né, estabelecendo os prazos, deputada Elisa, que traz, né, mais essa contribuição. O que nós estamos apresentando aqui é estabelecendo, através da lei, né, a forma que deve se fazer a coleta de resíduos e serviços de saúde, especialmente, que são extremamente... O lixo hospitalar extremamente nocivo à população, deputado Gervásio Bezerra. Então, qual é a fala da Secretaria de Saúde? Que não tem instrumento legal para implementar as resoluções federais para poder, né, implementar essa política de saúde pública no estado da Paraíba. Então, o que é que Ranieri faz e a Assembleia da Paraíba faz? Cria um instrumento legal para que ela possa cumprir uma resolução que foi publicada, né, ainda no ano de 2004. É essa
é a que se propõe o nosso projeto de lei, né, que inicialmente foi acolhido por esta casa, pela comissão, pelas comissões temáticas, tanto a CCJ como a Comissão de Saúde, mas o governador vetou, e eu peço apenas que os senhores e senhoras deputados, né, mantenham as suas posições em relação à compreensão que se tem na coleta de resíduos sólidos, especialmente, principalmente, né, resíduos que popularmente conhecido como lixo hospitalar. No veto, não consta, inclusive, o projeto de lei. Ele não tem o projeto de lei no veto. Mas quem quiser ter acesso novamente ao projeto de lei, eu tenho aqui nos meus arquivos, está à disposição para o conhecimento dos senhores e da senhora parlamentar, já que é a única deputada estadual hoje presente aqui na casa, deputada Elisa Virgínia. Vou passar as mãos do deputado Hervás, que estava dando uma lida, do governo, que pode, inclusive, nortear aqui a votação, indicando pela a derrubada do veto. Meu voto é pela derrubada do veto, naturalmente, e peço aos meus pares que me acompanhem neste entendimento. Ainda em discussão, com a palavra o deputado Hervás Bezerra, depois o deputado Jeová, não, depois a deputada Elisa, correto? Senhor presidente, colegas deputados, eu quero crer, nós não estamos aqui numa sala de aula para impor que todo mundo preste atenção a uma fala. Mas eu julgo importante e relevante uma discussão mais específica com relação ao projeto do deputado Ranieri. E tenho aqui algumas dúvidas, deputado Edmilson Soares. Primeiro, quem é que concede alvará para a instalação de lixões ou de aterro sanitário? Quem é que disciplina, gerencia, fiscaliza, principalmente aqui, os organismos de saúde? Tem a Anvisa, tem a SUDEMA, tem o IBAMA e tudo mais. Ao meu ver, deputado Ranieri, sem querer desqualificar o projeto de Vossa Excelência, eu entendo que existe, acima de tudo, uma legislação federal que é extremamente rigorosa, que fixou prazos. Essa lei é bem específica, não me recordo agora o número dessa lei. É uma lei federal bem específica que fixou prazo para que os municípios instalem os seus lixões, que deem um destino final nos aterros sanitários à parte do lixo hospitalar. Mas, ao meu ver, deputado Ranieri, com a legislação federal, com o CONAMA, com outros conselhos que regem tudo isso, eu quero crer que essa matéria esteja muito afeita a cada município. A cada município. E eu não sei como é que o Estado, através de qual órgão estadual, o governo pode interceder, interferir. Por exemplo, aqui, no aterro sanitário de João Pessoa, cabe especificamente ao município de João Pessoa. Se tiver ou vai ter, eu vi o prefeito Zenóbio anunciando um consórcio onde eles vão ter um lixão daquela parte do brejo, ao meu ver, vai caber a esses municípios, esse controle, obedecendo a uma lei que eu conheço, a lei, deputado Daniele. Ela é extremamente rigorosa. Eu não sei o que é que incorpora, o que é que acrescenta, o que é que contribui o projeto de Vossa Excelência. Eu lhe confesso, até porque não cheguei. Deve ter votado até favorável, de boa fé, como fazemos aqui com outros projetos. Mas eu não sei, e eu pauto a discussão nos seguintes termos. O que é que falta à legislação federal que a legislação de Vossa Excelência complementa? É isso, a minha curiosidade, deputada Anísia, é essa. O que é que falta à legislação federal? O que é que falta? O que é que a lei de Vossa Excelência acrescenta? Eu queria, ou quero, acho que é um direito nosso saber o que é que falta na federal, o que é que Vossa Excelência contribui e acrescenta. Ao meu ver, nesse caso, cabe ao Estado, lógico, como parceiro, como ente federativo, tem responsabilidade também. Mas eu não vi, e olhei rapidamente aqui, Vossa Excelência prestou do projeto, não cheguei nem a ler na íntegra o projeto de Vossa Excelência. Mas vou procurar fazê-lo, mas ouvirei com atenção, as explicações serão dadas certamente pelo nobre deputado Ranieri Paulino. Ainda em discussão, deputada Elisa. Oi. Quer que vá pra lá? Oi. Nós sabemos que
Existe uma legislação federal que, inclusive, dá prazos. Dá prazos para que cada município, cada estado se adeque a toda essa questão do gerenciamento e do plano de gerenciamento de resíduos sólidos. E no que tange à saúde, eu acho que isso é mais impactante ainda, né? Nós temos sofrido com os grandes lixões, com a falta de gerenciamento nas pequenas cidades. Aqui nós temos foi feito, né, um consórcio onde João Pessoa, onde Cabedelo, onde a região metropolitana coloca seu resíduo sólido lá, e nós estamos vendo que está estrangulado. Já nós estamos partindo para outro local para fazer, por conta que não existe a devida coleta seletiva. No que tange a resíduos sólidos advindos da saúde, isso ainda é muito mais grave. Temos que ter, sim, uma legislação eficiente, um instrumento, como disse o deputado Ranieri Paulino, para que nós possamos obedecer ao que diz a legislação federal. E eu creio que essa casa não se deve furtar a isso. O meu voto é pela derrubada do veto. Ainda em discussão o veto. Deputado Renato Gadelha para discutir o veto. Senhor presidente, eu vi o nobre deputado Ranieri Paulino e o que ele quer simplesmente é normatizar esse gerenciamento de resíduos sólidos na Paraíba. E a própria secretaria disse que falta uma legislação pertinente. Eu acho que é a hora da gente colocar aqui em discussão esse gerenciamento. Porque na minha cidade existe um caso muito grave. Tem uma empresa que leva lixo hospitalar de Parnamirim, no Rio Grande do Norte, para as margens do Rio Piranhas. Eu acho que com a enchente, provavelmente, as águas chegaram a esse local. E nós não podemos ficar aqui à mercê de uma legislação que não é cumprida. O deputado Gervásio disse que a lei é muito dura, a lei federal, mas ela dura lex sed lex. É a lei, é dura, mas é a lei. Então, nós temos que ser cada vez mais vigilantes desse assunto de meio ambiente, e principalmente com resíduos sólidos, resíduos hospitalares. O que é que justifica que uma empresa leve lixo hospitalar de Parnamirim para Sousa, para processar esse lixo junto das margens do rio Piranhas? É um rio que leva água para a Paraíba e para o Rio Grande do Norte. E há uma contaminação, com certeza, porque fica a menos de 500 metros da margem e num declive. Provavelmente, quando chove forte, as águas do rio são contaminadas. Eu louvo a atitude do deputado Ranieri, com a preocupação com o meio ambiente, que é uma preocupação mundial. Hoje não se discute nada, construção de empresas, construção de praças, sem discutir meio ambiente. Então, eu voto também pela derrubada do veto. Ainda em discussão o veto. Não havendo quem queira mais discutir o veto, vamos agora em votação o veto. Os que rejeitarem o veto, que se manifestem. Aprovado o veto mantido o veto com a rejeição dos deputados Renato, Elisa, Ranieri Paulino, Janduí Carneiro e Arnaldo Monteiro. E Armando Santos. Próxima matéria, secretário. Anísio Maia absteve a votação do veto. Alô. Com a palavra, deputado Ranieri Paulino. Eu dei uma sugestão aqui ao presidente Gervásio, que estava aqui ao nosso lado,
para que o único veto que estava trancando a pauta era este de minha autoria, que lamentavelmente foi mantido. E a minha sugestão, deputado Jeová, acho que vai contemplar todos os presentes aqui, é que nós pudéssemos inverter a pauta e votar os requerimentos, os pedidos de sessões especiais, audiências públicas, né, até para a gente diminuir a ordem do dia. Né, e os vetos ficariam para a próxima quarta-feira, já que não está trancando a pauta. Essa seria a minha sugestão para nós só temos, a mesa avaliar. Nós só temos... Só foi um veto, né, hoje. Isso. Era o que estava trancando a pauta. Que estava trancando. Agora não está mais. Aí vamos inverter a pauta? Chegou aqui matéria em mesa para leitura o secretário Tião Gomes. É a matéria do governo. Não é isso? Vamos fazer o acordo? Vamos inverter a pauta e a gente volta à matéria do governo? Não está, não. Alô? Senhor presidente, encontra-se em mesa o requerimento do deputado João Bosco Carneiro, que requer que, depois de ouvir o plenário, seja concedido o regime de urgência urgentíssima para apreciação nesta sessão ordinária da proposta abaixo relacionado. Projeto de lei complementar número 42/2018, mensagem do Poder Executivo, dispõe sobre os cargos de coordenador de assessoria jurídica e assistente jurídico no âmbito da Procuradoria-Geral do Estado. Define respectivas atribuição, altera a lei complementar número 86, de 1º de dezembro de 2008, e dá outras providências, senhor presidente. Requerimento do deputado João Bosco Carneiro. Vamos colocar em votação o requerimento de urgência urgentíssimo. Com a palavra o deputado Renato Gadelha. Não tem discussão, requerimento de urgentíssimo, senhor presidente. Olha, segundo o regimento interno, não há discussão quando se trata de requerimento de urgência urgentíssima. Posterior à votação, deputado Ranieri. Depois de todas as votações que está na ordem do dia e as que estão sendo incluídas, nós discutiremos o seu apelo, o seu requerimento. Em votação, o requerimento de urgência urgentíssima. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o requerimento. Para apreciação do projeto, designamos o relator especial, deputado Evaz Bezerra. Com a palavra o deputado Radier Paulino. Eu apresentei uma solicitação à mesa, e aí eu estou querendo arredondar as coisas, para a gente fazer um acordo aqui redondinho. Vossa Excelência precisa da oposição. E a oposição vai precisar do governo, porque aqui, tanto o governo como a oposição, não se esteve maciçamente presente. Então, essa solicitação que eu fiz, a gente dá uma limpadinha na pauta. Eu vou dizer a minha preocupação qual é. Nós estamos criando aqui a Frente Parlamentar em Defesa do Autismo. Eu já tenho até uma data marcada da instalação da frente, será em conjunto com a Câmara. Eu preciso que isso seja aprovado hoje. E eu receio, deputado Raoni, que não seja aprovado. Então, eu não queria votar essa matéria do governo, para a gente poder inverter a pauta, e aí fica o nosso compromisso de ficar presente e votar a matéria do governo. Primeiro, apreciar, não é votar sim ou, é votar sim ou não, mas é garantir o quórum. Eu acho que a minha contempla todos nós na inversão da pauta, porque todo mundo tem requerimento, todo mundo tem de sessões. Eu cheguei aqui às 2h30, porque me disseram que 2h30 começa a hora do dia. Vim aqui só para isso, deputado. Vamos fazer o seguinte, com a palavra o deputado Aníbal Marcolino. Eu só queria a informação do deputado Ranieri, tem um requerimento dele aqui, 8.700, que formula moção de apoio à iniciativa do deputado Bruno Cunha Lima, num PL e tal, 1.350, vetado pelo governo do Estado. Que PL é esse? Que projeto de lei? É a questão do autismo, deputado Aníbal. Mas aí, Vossa Excelência, destacaria o que for polêmico, e a gente aprova que não é polêmico, não é assim? Sempre foi assim? Deputado Ranieri, vamos fazer o seguinte, Vossa Excelência fez esse apelo, nós vamos colocar para que o plenário decida a inversão de pauta.
Então, eu quero apenas dizer que vai ser votado após o requerimento que está em discussão. Com a palavra, deputado, o projeto de lei. Com a palavra, deputado Evazio Bezerra. É o que eu estou querendo. Para relatar a matéria. Justamente isso, é para que nós votemos essa matéria. Depois, ó. Da nova redação a dispositivo da Lei Complementar 86/2008 e ao anexo 4 da lei 8.186/2007. O nosso parecer é pela aprovação, senhor presidente. Em discussão, o parecer do deputado Evazio Bezerra. Eu gostaria de saber que cargos estão sendo criados, o quantitativo, os valores, para dar o máximo de transparência ao que estamos votando e dar, também garantir o convencimento dos parlamentares. Com a palavra, o deputado Evazio Bezerra, que está com o projeto em mãos, para esclarecer aos deputados em plenário. Eu estou dando aqui o parecer. Inicialmente, senhor presidente, eu acho que teria que ser votado a urgência urgentíssima. Já foi votado, né? Então, agora... o nosso parecer é pela constitucionalidade da matéria, pela aprovação. E eu vou dar uma olhada aqui para ver. Eu teria que fazer aqui, deputado Ranieri, eu vou fazer a leitura aqui para Vossa Excelência do que é criado. O projeto de lei tem o objetivo de fazer alguns ajustes no regramento referente à Procuradoria-Geral do Estado da Paraíba. A primeira dessas alterações convalida a criação, nos termos da redação original, anexo 1 da Lei Complementar 86/2008, de 41 cargos de assistente jurídico e um cargo de coordenador de assessoria jurídica. Os mencionados cargos, ainda de acordo com este PLC, são privativos de advogados regularmente inscritos na Ordem dos Advogados do Brasil, possuir caráter técnico e tem suas atividades relacionadas exclusivamente ao suporte e apoio aos procuradores do Estado. Afirma o projeto ainda que compete ao assistente jurídico prestar apoio administrativo aos procuradores, realizar estudos doutrinários e jurisprudenciais, bem como preparar informações, elaborar minutas de peças jurídicas e retirar processos judiciais dos cartórios mediante a apresentação da respectiva portaria de designação. Então, respondendo especificamente ao deputado Ranieri, são criados, deputado Ranieri, 41 cargos. Ainda em discussão o parecer. Eu só não vi o valor. Deputado Evazio. Deputado Evazio, por favor. São cargos de provimento efetivo ou cargo em comissão? Que, esse cargo de assistente judiciário aos procuradores, eu não tenho a menor dúvida que a Procuradoria do Estado precisa, sim. Eu conheço a estrutura, é extremamente deficitária. A questão é, são cargos de natureza comissionada ou são cargos de provimento efetivo? Cargo, ao meu ver, cargos comissionados, de 41 cargos de assistente jurídico e um cargo de coordenador da assessoria jurídica. Deputado. Com a palavra o deputado Bosco Carneiro para esclarecimento sobre o projeto. Senhor presidente, senhores deputados, deputado Evazio, deputado Ranieri, na verdade, esse projeto de respeito ao preenchimento desses cargos por procuradores efetivos do Estado. Nós sabemos que houve, inclusive, uma resolução, uma determinação judicial, alguns anos atrás, que todas as assessorias jurídicas do governo teriam que ser... quem iria responder seria um procurador efetivo do quadro. Então, essa criação desses cargos e também a alteração no plano de carreira deles é justamente para regularizar e adequar a situação atual. Qual é a situação atual? Todos esses cargos terão que ser preenchidos por procuradores efetivos. Então, não há criação. E, na verdade, eles hoje já representam, eles já respondem por esses cargos. O que está sendo feito é alterar apenas o plano de cargos e carreira dos procuradores de Estado. Mas eu esclareço mais uma vez que todos esses cargos são de provimentos
exclusivo de procuradores de Estado, efetivo. Ainda em discussão, não havendo quem queira mais discutir, em votação o parecer. Os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o parecer do deputado Evazio Bezerra. Em discussão o projeto. Em primeiro turno. Não havendo quem queira discutir, o deputado Ranieri Paulino para discutir o projeto. Eu quero o projeto, por gentileza. Sem querer constranger ninguém, mas se eu perguntar aqui quem sabe o que a gente está votando, eu acho que poucos saberiam. Eu não sei, inclusive. Eu quero começar por mim. Eu não sei o que nós estamos aprovando. Eu acho que é natural, é normal, nós termos consciência do que nós estamos aprovando. Fizeram aqui uma pergunta ao deputado Ervásio. E a que cargo é? Não, ao meu ver, parece que é... Gente, isso é direito público. Não é parece, ao meu ver, ou eu acho, não. Não é assim, não. Temos que tratar isso com seriedade. Nem o deputado Ervásio tem culpa, não. Chegou agora para ele, tem culpa, não. Não precisa nem defender Ervásio, não, João. Eu mesmo faço a defesa de Ervásio. Ele não tinha nem consciência do que era. Mas tem que se virar nos 30. Lido do governo é para isso mesmo, para sofrer um pouco, às vezes, com essas questões. Fazer o quê? Agora, eu acho, sinceramente, aí eu acho mesmo, eu acho que o caminho não é esse. Eu acho que nós temos que ter consciência plena do que nós estamos votando aqui. Sinceramente, vamos fazer uma reflexão sobre isso. O que é que nós vamos votar, que eu não sei ainda, eu vou ler para todos nós termos consciência e votarmos de acordo com as nossas consciências, sim ou não. A necessidade da procuradoria, isso é inquestionável. Eu sou presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Advocacia Pública, que inclui Defensoria Pública e Procuradoria. Eu tenho a plena consciência da necessidade. Não é isso que nós estamos questionando, deputado Renato Gadelha? E tenho a minha eterna solidariedade, os procuradores que defendem o Estado da Paraíba, não defendem o governo. Defendem a Assembleia, enquanto instituição, defendem o Estado da Paraíba, em lato senso. Nós temos que ter essa compreensão da importância que tem um procurador de Estado. É quem nos representa diante as lides judiciais. Isso é inquestionável. Agora, nós termos consciência do que nós estamos aprovando, eu acho que é importante, né? Então, me desculpem, porque eu vou agora me ater ao projeto que eu vou ler. Porque, senão, se eu não tivesse vindo para cá, eu votaria aqui no grosso sem saber o que era. Eu acho que o caminho realmente, me permitam, não é esse. O governador manda mensagem dizendo que tem a honra de submeter a apreciação desta casa o projeto de lei complementar e anexo que convalida a criação dos cargos de assistente jurídico e coordenador de assessoria jurídica da Procuradoria-Geral do Estado, previsto no anexo 1 da Lei Complementar 86 de 2008. A presente convalidação não implicará aumento de despesa para o Poder Executivo Estadual, que é informação importante, inclusive. É importante essa informação, deputado Bosco Carneiro, que tem que ser colocado, deputado Bosco. Eu acho que Vossa Excelência, inclusive, tinha essa informação, mas pela urgência da votação, até acho que faltou mais esclarecimentos. E eu acho que foi só pela urgência urgentíssima, isso às vezes implica na falta de informações. Decorre de cumprimento de decisão exarada pelo Colegiado do Tribunal de Justiça da Paraíba, nos autos da ação direta de inconstitucionalidade, aí cito o número da lei, que declarou a inconstitucionalidade por terem sido criados na Lei Complementar 86 sem as respectivas atribuições. Por conseguinte, com este projeto de lei, ficam estabelecidas as atribuições dos cargos de assistente jurídico e coordenador da assessoria jurídica da Procuradoria-Geral do Estado, bem como a vedação para exercer a representação jurídica do Estado da Paraíba para ser função privativa de procurador do Estado. O que é importantíssimo é essa informação aqui, que o deputado líder, e não foi por má querência, não soube dessa informação pelo volume de urgência que colocaram e a pressão sobre ele para mostrar o máximo de serviços, né? No mais, esta propositura se faz pequenos ajustes na estrutura organizacional da Procuradoria-Geral do Estado, basicamente com alteração na denominação de cargos e criação da Coordenadoria Operacional de Procuradoria de Licitações e Contratos Administrativos. Parece...
Aperta aí. Apenas. E autorização a. Há uma proposta do presidente em retirar o projeto. Né? Não, eu, deputado Aníbal, eu acho que clareou bem aqui as informações de minha parte, deputada Elise. Vossa Excelência tiver mais questionamentos, acho que pode, de minha parte, não tem dificuldade em adiar, não. É a propositura do deputado Gervásio fazer o adiamento da questão. Né? Pelo menos as informações eu consegui colhê-las aqui. Som. Tá, chegou. Presidente. Não, eu acho que o deputado Daniel foi muito claro. Tu tocou é uma decisão da justiça que o Estado tem que se adequar. E é para funcionário efetivo. Então, eu, com toda venha, peço ao presidente Gervásio, em relação à questão da retirada, eu acho que tem que ser aprovado. Após o deputado Aníbal, passo a palavra ao deputado Bosco Carneiro para mais esclarecimentos. Senhor presidente, deputado Branco, deputado Ranier, deputado Gervásio Maia, o deputado Ranier... Deputado João Bosco está fazendo seus esclarecimentos. Gostaria que todos os nossos pares prestassem atenção, deputado Janduí, deputado Ranier. O que eu gostaria de esclarecer... O deputado Ranier, quando fez a leitura do projeto, já... deu os devidos esclarecimentos. Nós estamos discutindo aqui um projeto de lei complementar que trata justamente das funções legais dos procuradores gerais, dos procuradores de justiça do Estado, procurador do Estado. Inclusive, esse preenchimento desses cargos, primeiro ponto, tem que ser por procuradores de cargo efetivo. Segundo, é em cumprimento de uma decisão judicial que foi... prolatada já anteriormente, e esse projeto de lei não causa nenhum aumento de despesa. É apenas para regulamentar funções que já estão sendo desempenhadas pelos procuradores de Estado. Então, no meu ver, respeitando a vênia dos demais colegas, já está esclarecido, é um projeto consensual, tanto dos procuradores de Estado como do próprio governo que encaminhou. Esta casa está reunida, por que não aprovar, apressar e aprovar, deliberar esse projeto hoje, deixar para outra sessão? Então, eu fazia esse apelo a Vossa Excelência para que mantivesse o projeto em pauta. A primeira votação... Deputado Bosco Carneiro, que muito bem esclarece as razões do projeto. Ainda em discussão... Não havendo... Pois não, deputado. Então, o projeto, em comum acordo aqui, vai sair de pauta para que na próxima votação a gente discutiremos melhor. Com assessoria para os deputados. Eu acho que tem no e-mail de cada deputado. Não? Sim. Sempre são encaminhados, digitalizados aos e-mails. A assessoria técnica para tirar as dúvidas aqui da deputada Elisa. Como foi solicitada a inversão de pauta... Para a votação dos requerimentos na ordem do dia, com a inclusão de mais três requerimentos aqui do deputado Jeová Campos, o de número 8745, 8746 e 8747. Pedindo aos senhores parlamentares para o destaque daqueles requerimentos que queiram destacar. Com a palavra o deputado João Gonçalves. Vossa Excelência, para fazer a inclusão
três requerimentos meus, voto de pesar. Já está em mesa? Então, estão lá na assessoria aí, vou pegar aqui agora. Já estão aqui. Mais três requerimentos do deputado João Gonçalves e para... aproveitar também, essa está a presença do vereador do Curral de Cima, Ricardo Vasconcelos, do ex-prefeito Nadir e do secretário Virgínio. Feito o registro, deputado. Mais três requerimentos do deputado João Gonçalves para inclusão na ordem do dia, para que nós possamos votar os requerimentos, pedindo aos senhores parlamentares que verifiquem os requerimentos e que apresentem os destaques daqueles que achar necessário. Só tem esse, não. Tem alguns requerimentos que precisam ser destacados. Tem, inclusive, esse 8.700, o deputado Ranieri Paulino. Eu tenho certeza que o deputado Gervásio deve ter outros requerimentos. Queria, deputado Branco, uns três assessoria minutos. Técnica para anotação dos requerimentos em destaque. Eu gostaria que o senhor, o deputado Aníbal, repetisse o número do requerimento. 8.700, 2018, deputado Daniel Paulino. 8.700. Pedindo a abertura do microfone da primeira secretaria. Presidente, os destaques: 8.679 e 8.670. E 9. Deputado Ranieri Paulino, todos dois. E o outro, 8.680. Isso. Assessoria técnica para anotação dos requerimentos em destaque. Mais algum requerimento em destaque? Apenas os três requerimentos. São três requerimentos. O de 8.700. 8.679. 8.679. 8.680. 8.700. São três requerimentos. Não sei se é vaso. 8.700. Não, tem 8.680, 8.679. E 8.700. Como é que está? 8.700, está aqui. 8.670, que é convocação. Eu pedi na gestão das águas para abrir a comporta. Senhor presidente. Pedindo a Ana mesmo. Senhor presidente. Voto de morte da mulher de Raposo. Presidente, deputado Branco. Não se. Deputado Branco. Não bota, não. Isso aí é só mandar para ele. Deputado Branco, eu queria esclarecer os três requerimentos que eu pedi, inclusão de pauta, só para que a casa saiba o que está votando. O 8745 trata-se de um debate que eu estou fazendo aqui sobre as condições extremamente precárias dos nossos empregados da Caixa Econômica Federal e, por consequência, dos serviços de péssima qualidade prestados na agência da Caixa Econômica em Mamanguape, que, na verdade, é uma inquietação de todos os municípios do Vale do Mamanguape. O 8746 é o requerimento de calçamento do bairro da Penha. Três ruas do bairro da Penha.
e 8747, que trata exatamente de uma audiência pública, para tratar do novo debate científico sobre o alargamento do diagnóstico precoce das doenças em crianças recém-nascidas com o teste do pezinho. Ou seja, três requerimentos, não há nenhuma polêmica sobre eles. Os três requerimentos já lidos pelo autor, deputado Jeová, e mais três e dois requerimentos aqui do deputado João Gonçalves, requerendo aplauso ao delegado-geral de Polícia Civil, doutor João Alves de Albuquerque, meu conterrâneo, que faz um brilhante trabalho à frente da Polícia Civil do nosso Estado, e o requerimento à Agência Nacional de Águas, ANA, a doação de medidas administrativas pertinentes em caráter de urgência para a abertura das comportas do Açu, deputado Pessoa, conhecido como Buqueirão, no Cariri Paraibano, contribuindo para a solução de abastecimento de 14 municípios desse Estado. São dois requerimentos. O outro é a mesma coisa. É, um para ANA. Agência das Águas. Então, inclusão dos dois requerimentos, dos três requerimentos do deputado João Gonçalves. Todos os demais requerimentos estão considerados aprovados, com destaque para os de número 8.700, 8.679 e 8.680. Aprovado todos os demais requerimentos. Agora voltaremos à pauta para que demos continuidade à votação dos projetos de lei na ordem do dia. Com a palavra o primeiro secretário para leitura, deputado Raoni. Com a palavra o deputado Rodrigo Paulino. Meu caro presidente Branco, inicialmente agradecer a Vossa Excelência, acordo cumprido, né, e a gente tem que louvar quando acontece, porque tudo se arredonda. Né, e foram feitos alguns destaques de alguns requerimentos, inclusive três requerimentos meus foram destacados. A discussão já se daria agora, é a pergunta que eu faço, como se daria isso? Eu creio que aqui nós voltaremos à pauta para a votação dos projetos. Após a votação dos projetos, nós vamos discutir e destacar e votar os requerimentos em destaque. Obrigado, presidente. Com a palavra o deputado Raoni Mendes, meu primo. Projeto de lei 1305, deputado Daniela, ausente. Vai votar mesmo ausente? Não. Deputado, como está de licença, deputado Adriano Galdino, designar relator especial. Obriga as empresas públicas e privadas que utilizam motocicletas para entrega, atendimento ou esporte, transporte diverso, registrar o nome, tipo sanguíneo, fato RH do condutor do veículo, nas EPIs. Deputado Jeová Campos, para relatar o projeto, o deputado Adriano Galdino. Projeto é isso, hein? Passou adiante. Ah, porque a Daniela não estava aqui. Hã? Como? Frei. Olha, Frei Anastácio, utiliza. Sabe o que é isso, não? A língua região local, indevidamente, em locais. Verificação de quórum. Quanto é quórum?
verificação de quórum nós só podemos fazer na hora da votação. Quando se coloca a matéria em votação, então nós verificaremos o quórum em plenário. Senhor presidente, essa matéria já foi debatida na Comissão de Constituição e Justiça. O nosso parecer é pela aprovação, do projeto de lei nos termos do parecer. Quanto ao mérito, é pela aprovação do projeto. Parecer do deputado Jeová Campos é pela aprovação da matéria. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado o parecer. Em votação, o projeto do deputado Adriano Galdino. Em discussão, a matéria. Não havendo quem queira discutir, em votação, aprovado o projeto por unanimidade. Os demais projetos nós temos na pauta do deputado Zé Paulo. Deputado Zé Paulo, então, ausente. Passamos agora a discutir e votação dos requerimentos em destaque. Pela ordem, o de número 8.679. Solicitando seja dado prosseguimento à apreciação do requerimento 8.670, que solicita audiência pública no âmbito da Comissão de Desenvolvimento com o objetivo de tratar reajuste da tarifa de água de esgoto e serviço proposto pela CAGEP da autoria do deputado Ranieri Paulino. Em discussão, o requerimento. Aqui esse requerimento 8.679, deputado Ranieri Paulino, solicitando que seja dado prosseguimento à apreciação do requerimento 8.670/2017, o qual solicita a realização de uma audiência pública no âmbito da Comissão de Desenvolvimento com o objetivo de tratar de reajuste das tarifas de água e esgoto e serviços propostos pela CAGEP. Mas que esse 8.670 é de 2017. Ao nosso ver, deixa a critério aí, deputado Branco, a critério da bancada. Eu acho que é um requerimento que, ao meu ver, já caducou no tempo e no espaço. Eu voto contrário ao requerimento. Então, continua a discussão do requerimento 8.679, com a palavra o deputado Ranieri Paulino. Meus caros parlamentares, é compreensível a preocupação da bancada do governo em não querer discutir, debater ou dar plena ciência à população paraibana sobre o reajuste da água, da conta d'água do povo da Paraíba. Realmente, o meu requerimento chama a um outro requerimento que nós queríamos fazer essa discussão enquanto o aumento ainda não estava efetivado. Sendo que a CAGEPA resolveu aumentar a conta de água e de esgoto durante o recesso parlamentar. Não sei se foi mera coincidência ou, de fato, foi para nós não fazermos essa discussão aqui nesse instante. Eu quero registrar que, quando o deputado Jeová Vieira Campos apresentou nesta casa, na verdade, ainda na Assembleia da Paraíba, um requerimento para discutir a conta de energia, eu votei favorável e participei da discussão, apresentando questionamentos à Energisa. E seria estranho que esta casa discutisse o aumento da conta de energia, mas faça cara de paisagem, ou não é comigo, em relação à conta de água. Eu acho que essa preocupação, deputado Ervásio, tem que ser conjunta. Eu acho que a CAGEPA precisa explicar esse acumulado de mais de 130% no aumento da água nos últimos anos. Foi a Companhia de Água e Esgoto que mais majorou taxas no Brasil. No Brasil inteiro, foi a CAGEPA. E não querer discutir isso, não permitir que esta casa discuta isso, sinceramente, é um desrespeito com o consumidor, é um desrespeito ao contribuinte que precisa de ter
o máximo de esclarecimento sobre a majoração. Tem um outro requerimento meu que foi destacado. Sabe qual? O do gás natural. O gás natural veicular, o gás natural industrial e o gás natural de cozinha foi majorado neste ano mais de 7%. Em Pernambuco, o aumento foi de 1,9%, deputado Janduí Carneiro. Nós não fazermos essa discussão aqui é falta de transparência ou querer poupar o presidente da PB Gás, inclusive, escuto, tenho boas referências dele, é um bom advogado, o filho do senador Efraim Moraes, doutor George Ventura Moraes. Eu estou convocando ele para trazer as explicações devidas. Então, o argumento do deputado Ervásio, em talvez indicar o voto contrário, que eu estou chamando este requerimento ao requerimento do ano passado. E este requerimento da PB Gás? Qual é a justificativa? É não querer expor o governo, que o governo tem aumentado em demasia os impostos estaduais? Deputado Jeová estava lá presidindo a sessão, é testemunha. Eu questionei ao presidente da Energisa por que a energia na Paraíba é mais cara aqui do que em Natal. Por que a energia é mais cara aqui do que em Pernambuco? E sabe o que o presidente da Energisa disse? Por culpa, por responsabilidade dos impostos estaduais, do ICMS. O ICMS do combustível é mais caro aqui do que no Rio Grande do Norte do que em Pernambuco. A gasolina mais cara do Brasil, uma das mais, é aqui por conta disso. Então, da mesma forma, meu caro deputado Antônio Mineral, nós temos que fazer essa discussão, deputado Edmilson. O gás natural foi majorado este ano 7, alguma coisa. O industrial 6,80, alguma coisa. Eu não estou aqui com o meu requerimento em mãos para dizer exatamente, mas dá uma média de 7%. No estado vizinho de Pernambuco, foi majorado em 1,09%, deputado Janduí Carneiro. Essa discussão nós temos que fazer. Vocês vão voltar para as suas casas, que estão aqui nos assistindo, e estão pagando uma água mais cara, 130% nesse acumulado. E o governo não quer discutir isso. Não quer que vocês conheçam a conta da água de vocês, porque foi majorado, porque foi aumentado essa conta. Temos que enfrentar essa discussão. Eu acho, deputado Janduí, lhe escuto com maior honra. Deputado Ranieri, esses requerimentos estão em destaque, mas o líder do governo ele já se posicionou contrário à realização dessas sessões que Vossa Excelência, de forma muito prudente e correta, solicitou, porque isso é de interesse da população do estado da Paraíba que se realiza essa sessão. Porque ela vem o quê? Elucidar, ela vem esclarecer, ela vem mostrar realmente isso que Vossa Excelência narra na tribuna neste momento, com um objetivo extremamente louvável. Agora, eu creio que a bancada do governo vai votar favorável aos requerimentos que Vossa Excelência, o deputado Evaldo já se posicionou contrário a essas sessões. Porque eu não vi. Se posicionou contrário, mas liberou a bancada. Mas eu não vi da parte ainda do líder do governo um posicionamento contrário. Então, vamos aguardar primeiro um posicionamento do deputado Ervásio. O deputado Ervásio já se pronunciou, mas fico muito feliz que ele parece estar mudando de ideia e agora vai acolher o requerimento. Ele já se pronunciou contrário, mas parece que vai mudar de ideia. Eu fico muito feliz, deputado. Não foi minha fala, mas com certeza foi a fala do deputado Janduí Carneiro, de forma muito... com argumentos muito consistentes, fez com que Vossa Excelência mudasse de posição em relação a isso. Obrigado, eu fiz essa pergunta porque eu não tinha ouvido ainda do deputado Evazio a posição dele, por isso que eu... Quer falar novamente, deputado Evazio? Tem um deputado... Não, não, sim, Vossa Excelência já se pronunciou acerca disso. Do requerimento que Vossa Excelência destacou, deputado Evazio. Eu falei em um. Não, o que eu estou discutindo aqui... Não, peraí. Eu citei o da PB Gás. O que eu estou defendendo aqui é o que foi destacado. Deputada Elisa, uma parte da Vossa Excelência. Obrigada, deputado. Deputado Ranieri, a gente observa que está existindo, como eu falei ontem, um verdadeiro arrocho fiscal na nossa Paraíba. Uma majoração... Nós estamos discutindo na tribuna o requerimento e não com a parte, senão nós vamos passar aqui a tarde todinha, tá entendendo? Então,
creio que o deputado Ranieri tem o seu tempo já deputado Branco, praticamente esgotado. O regimento permite conceder a parte dentro do meu tempo. Mas... Não. O regimento... Não, só não cabe a parte, deputado Raoni, no pequeno expediente. Eu concedo mais um minuto para a Vossa Excelência encerrar a discussão. Então, quando encerrar o tempo, é importante que sejamos alertados. Eu não fui alertado. Porque aqui nós não temos controle do tempo. Pois é. Não, então eu agradeço, deputado Branco Mendes, mas para que não fique deselegante com a colega, que garanta à deputada Elisa o direito também à fala para ela se posicionar acerca. Né, do requerimento destacado. Como eu ia falando, deputado Ranieri, nós estamos aqui vivendo um verdadeiro arroz fiscal. Né? Então, inclusive no aumento de alíquotas de impostos, de ICMS, como também numa majoração de taxas, de criações de taxas, que fica praticamente com fins arrecadatórios, porque taxas que não reverbera para a sociedade em nenhum tipo de serviço, como foi a taxa dos 0,03 centavos sobre a nota fiscal, que o Tribunal de Justiça derrubou. Então, queremos sim que essa discussão aconteça a contento aqui, porque aqui é o local e o fórum devido. Ainda em discussão, não havendo quem queira discutir, deputado Jeová Campos. Deputado Ranieri, a fala é para Vossa Excelência. Eu sempre fui afeito ao debate, sempre achei importante, inclusive foi um grande crítico do governo anterior, o governo de Cássio, mas uma coisa eu tenho que reconhecer, várias vezes eu vi os secretários de Cássio virem para debater conosco, o Zemar, enfim, o próprio Fábio Nogueira, enfim, eu achei isso bacana. Eu queria apenas fazer uma sugestão a Vossa Excelência. Porque se for para votar o requerimento, para convocar, aqui nós derrota. Certo? Vamos ser sinceros. Vamos transformar esses dois requerimentos num convite e a gente garante o debate. Garante que eles virão. Isso aqui é compromisso. Tanto era o presidente da Cageva como o presidente da PPGás para a gente fazer o debate. Eu acho que resolve bem dessa forma. Porque, Vossa Excelência, qual é a finalidade de Vossa Excelência? Fazer uma boa discussão. E nós estamos prontos para um bom debate. Então, aí eu gostaria de transformar, ao invés de ser... Pode. Pois não, deputado. Deputado Jeová, me faz uma colocação, até para a gente buscar um entendimento, deputado Jeová, que eu acho até que tem muita pertinência. Agora, eu quero que Vossa Excelência compreenda a nossa posição enquanto parlamentar, de nós estarmos nos diminuindo em relação às nossas competências prerrogativas para essas questões. Nós temos o poder, a Assembleia não sou eu, não. A Assembleia tem o poder de convocação. Mas nós não estamos fazendo, né, abrindo mão dessa prerrogativa, um poder que já está sendo tão questionado perante a opinião pública. Né? Mas se Vossa Excelência apresenta de sua autoria, não é mais minha, de sua autoria, e Vossa Excelência vai dizer a data, aí eu vou confiar na Vossa Excelência. Vou confiar na Vossa Excelência. Com a palavra do deputado Jeová. E vou cobrar, deputado Jeová, a mesma solidariedade que tive a sua propositura em relação à energia, vou cobrar mesmo em relação agora à água. Por isso mesmo que eu estou propondo. Não faz sentido, convocamos aqui a Energisa, convidamos, também foi convite, nós convidamos. Veja só, vamos aqui fazer... É porque nós não temos o poder de convocar a Energisa, mas temos as entidades públicas. Eu digo, vamos fazer aqui uma leitura real das coisas. Aqui não se trata de definir se é bancada de governo ou de oposição. Porque se o tema for dessa forma, você sabe que a oposição é minoria, não vai ter o debate. Nós aprovamos aqui a vinda da Energisa para discutir a questão da tarifa de energia. Eu acho correto também vir aqui, a Cagepa, não vejo nenhum problema. Agora, o que nós estamos aqui, eu, Evásio, parlamentando, é no sentido de que a gente os convide e vamos garantir que eles virão, não vejo nenhum problema nisso. Isso não significa diminuir prerrogativa nenhuma. Eu acho que é o contrário, estabelecer uma relação harmônica. Eu acho, só para arredondar, deputado Jeová, vamos fazer o seguinte, Vossa Excelência traz as datas e aí eu retiro o meu requerimento, porque senão pode processar fogo e o tempo vai passando e as coisas não vão acontecendo. Então, Vossa Excelência traz as datas e o requerimento vai ficar suspenso, até porque eu acho que nós não temos mais quórum
para fazer apreciação, porque é muito ruim também para a imagem do governo derrotar. É ruim para Vossa Excelência. Vossa Excelência vai pedir voto. Todo mundo paga água. Vossa Excelência vão na casa do povo pedir voto. Todo mundo paga água. Todo mundo na Paraíba está pagando. Ô, deputado, quer nem discutir o aumento? Não quer nem discutir o aumento? Não é isso? Então, é ruim para a imagem do parlamento, especialmente dos parlamentares do governo, não querer fazer a discussão. Então, nós também, da oposição, mesmo sendo minoria, mas está incomodando, estamos oportunizando um acordo onde a Assembleia, eu acho que garante para todos nós. Deputado, mas, eu não tenho dúvida. Mas deputado. Só fica, deputado Jeová, a minha anuência nisso, eu acho que é uma boa proposta de Vossa Excelência, mas que tire a data para nós, retire a data, escolha a data, e a gente retira... Deputado Raniero, com a palavra aqui o deputado Raoni Mendes. Senhor presidente, verificando o quórum, nós não temos quórum para votar os requerimentos que foram destacados. Então, eu peço a Vossa Excelência que dê encaminhamento ao que tiver ainda em mesa. Eu peço licença aos meus pares, eu tenho uma reunião aqui na Procuradoria-Geral de Justiça. Não havendo coro para votação, fica encerrada a presente sessão. Apenas antes de Vossa Excelência encerrar, como a proposta do deputado Jeová foi extremamente pertinente, então é que... Passamos agora... Que pelo menos Vossa Excelência deu um encaminhamento com relação como é que será a matéria vai entrar na próxima pauta, a proposta que o deputado Jeová, para a gente chegar a um consenso... Amanhã, né? Amanhã nós vamos ter sessão, votação, e creio que o deputado Jeová Campos trará as datas designadas para... Branco. Obrigado pela vossa atenção. Passamos agora... Deputado Frei Anastácio, ficou acordado que o pequeno e o grande expediente ficou nas terças e quinta-feira. Quarta-feira, apenas votação em plenário. E o pequeno expediente? Só que aqui não chegaram parlamentares para... ser cumprida essa determinação de ontem. Então, se fez o pequeno expediente, depois até 2:30, e, em seguida, a votação. Eu acato a sugestão, mas dizendo que há um erro nisso. Então, que no dia de hoje tenha só votação, como ficou decidido. E não... Agora, eu estou preparado para o grande expediente, mas renuncio... Mas fica o meu protesto por causa de não ter chegado parlamentar suficiente para se cumprir o que se decidiu ontem. Com a palavra o deputado presidente da casa, Gervásio Maia. Deputado Branco Mendes, que preside a sessão, eu quero apenas, na condição de presidente da casa, deputado Frei, dizer a Vossa Excelência, pela reclamação que foi feita, que ao longo dos últimos dias nós tínhamos ajustado que a flexibilidade seria na terça e na quinta e que essa flexibilidade de sessão especial, audiência pública, pequeno e grande expediente e a reunião das comissões temáticas, elas iam ocorrer de acordo com o entendimento entre os parlamentares. Na quarta-feira, nós assumimos o compromisso de que nós teríamos apenas a ordem do dia e que a ordem do dia traria um esforço concentrado com relação às matérias. Já são 17 horas. A sessão, ela normalmente iria até às 17:30. Então, hoje nós votamos tudo aquilo que foi possível e, no que diz respeito à questão do quórum, que Vossa Excelência tem toda a razão,
Nós já fizemos a orientação à Secretaria Legislativa, isso foi pactuado com os líderes, e a partir da próxima quarta-feira, o deputado que faltar ao esforço concentrado, a Secretaria Legislativa já vai remeter um comunicado ao setor de recursos humanos e fará o corte do ponto. Isso é o que já está pactuado. Então, dentro do que foi combinado, deputado Branco Mendes, eu passo a falar, diga a Vossa Excelência que conclua a minha fala, na certeza de que se o colegiado compreender de que devamos modificar isso que foi combinado, de minha parte e da parte da mesa diretora, não há, deputado Frei, nenhuma dificuldade. Mas, para isso, é preciso que nós possamos combinar com todos. Pela ordem, deputado Branco. Pela ordem. Senhor presidente, eu, com a posição de Vossa Excelência, agora dizer de que às 2:30 aqui, às 2:35, só se encontravam 5 parlamentares. Então, se decidiu fazer o pequeno expediente e aguardar, e se chegou ao que chegou. Agora, eu parabenizo Vossa Excelência pela posição tomada hoje. E acho que se eu faltar, eu vou justificar, e se for preciso, faço como quando vou à justiça. Levo a declaração de que estive lá. Muito obrigado. Eu acho, deputado Frei, que foi coerente a decisão dos que estavam em plenário em realizar o pequeno expediente hoje, porque o pequeno expediente, pelo regimento, é a primeira etapa da sessão. Então, se os 19 parlamentares não tinham chegado ainda porque estão se habituando com essa nova realidade dos 19 parlamentares para a iniciação da ordem do dia, não vejo que isso trouxe qualquer atropelo com relação ao que foi pactuado. Agora, realizar o grande expediente agora traz até uma certa dificuldade para os servidores da Câmara que já tiveram hoje a reunião dos vereadores. Então, quanto antes nós encerrarmos, melhor será efetivamente para aqueles que já estão nos prestando um grande favor. Mas, repito, se assim for, se todos desejarem, a gente pode rever aquilo que foi combinado. Mas eu imagino que a sistemática, ela está realmente dentro daquilo que todos necessitam e de que atende, evidentemente, ao regimento e à casa. Deputado Evazio. Senhor presidente, eu queria apenas complementar, foi dito pelo presidente, pelo deputado Frei Anastácio, o seguinte, é bom que se entenda o seguinte, é que não é apenas o parlamentar chegar e ir embora para faltar quórum, não é o caso de hoje. Nós limpamos a pauta. É bom que fique bem claro isso, deputado Frei. Nós limpamos a pauta. Ficaram pendentes apenas 2 requerimentos, foi feito aqui um acordo por proposta do deputado Jeová Campos. Agora, eu quero alertar ao presidente da casa e à mesa como um todo, que essa observação deve ser feita o seguinte, então, o parlamentar chegar, marcar o ponto e vai embora. É a mesma coisa que não vi. A não ser que a pauta, se tiver a pauta esgotada, tudo bem. Mas se sair, presidente... Deputado presidente Gervásio Maia, eu acho que se muito não esgotar, pertinente a colocação do deputado Evazio. Se a pauta não for esgotada, tem que descontar do mesmo jeito, deputado, tem que faltar coro. Deputado Gervásio. Deputado Gervásio. Deputado Gervásio, eu achei importante a colocação deputado do deputado Evazio. Estou fazendo aqui a seguinte colocação. O deputado chegar em plenário, marcar o ponto e ir embora, eu acho que deve cortar o ponto dele para que, na realidade, ele venha, marque o ponto e permaneça para as votações. Eu pediria, senhor presidente. Deputado Branco. Deputado Jeová. Eu não tenho dúvida que o presidente Evazio deve ouvir... Presidente Evazio. Presidente Evazio, o deputado Evazio Bezerra trouxe uma questão importante. Deputado, a questão aqui é importante. Para a gente alinhar essa orquestra e ela funcionar direitinho. Na quarta-feira, o deputado ele só pode sair do plenário depois, como aconteceu agora, votada a pauta. Terminada a pauta, ninguém é obrigado a permanecer. Agora, enquanto não for votada a pauta, só em situações excepcionais, só aquelas duas, em caso de doença, o deputado não poderá se retirar do plenário. Ele tem que ficar aqui para votar.
Do contrário, corta do mesmo jeito. Foi uma ponderação feita aqui por Evazio, que eu estou aqui advogando. Não tem sentido. O camarada chega, assinala o ponto e vai embora, porque apareceu. Aí não dá certo. O deputado Jeová, a orientação que foi dada à Secretaria Legislativa foi exatamente essa. O ponto, ele vale para os deputados que estão votando. Se o deputado ele não quer votar, a sua bancada pode pedir obstrução. Se ele saiu, ele não está presente e aí estará sujeito ao corte do ponto. E quais são as duas razões que possam justificar a ausência do parlamentar? Atividades da casa fora dela ou problemas de saúde? Apenas essas duas. Foi essa justificativa feita. E ela vai ser cumprida. Porque nós só temos esforço, só teremos esforço concentrado, deputado Jeová, uma vez por semana. Então, amigo, é algo que foi combinado pelos líderes, junto com a mesa diretora, e a orientação está dada. O encaminhamento será feito direto aos recursos humanos. Não passará presidente, mais pela mesa. Presidente, a questão contempla a fala de vossa excelência, mas é o seguinte, o parlamentar chega, começa a votar e vai embora. Então, de repente, nós não vamos poder esgotar a ordem do dia fixada pela mesa diretora, porque faltou quórum. Então, quem estiver se ausentar durante o processo é a mesma coisa que não ter vindo, porque obstruiu, obstaculou a votação. É exatamente o que diz o artigo 81, no seu parágrafo 3º. A ausência às votações equipara-se, para todos os efeitos, a ausência às sessões, ressalvada a que se verificar a título de obstrução parlamentar legítima, assim considerada a que for aprovada pelas bancadas e pelos blocos parlamentares e comunicada à mesa pelas lideranças, observados os seguintes requisitos. E por aí vai. É exatamente isso que nós estamos aqui tratando. Quem respalda isso é o regimento. E eu não tenho condição, na condição de presidente da Assembleia, de deixar de acatar uma reivindicação senhor feita pelos líderes e que tem sido pautada por vários parlamentares. Presidente, vou fazer aqui, me perdoe, Vossa Excelência, mas é para que as coisas fiquem bem claras. Vou fazer o papel de advogado do diabo. Não. Tudo bem que o parlamentar vem, está marcada a presença no painel, registrada a presença. Se tiver quórum para votar, ele saiu, foi embora, deu uma escapadinha. Se, porventura, faltar quórum para deliberação das últimas matérias, eu acho que quem não estiver... Então, eu acho que a excelência está dimensionando o que eu quero aqui dizer. Acho que a excelência está dimensionando. Então, se faltar quórum, ou se o parlamentar se ausentar, o que está se fixando aqui é que quem vier, a presença vai do início ao fim da sessão. Não é alguém querer pegar uma garapa, a não ser que seja um acordo comunicado, tem uma viagem agora e tudo, e não vai faltar quórum. Mas nós precisamos, na quarta-feira, esgotar toda a pauta. Esgotar toda a pauta. Deixa eu ver se eu consigo sintetizar o que Vossa Excelência está dizendo. O que Vossa Excelência está dizendo é que a assessoria legislativa vai verificar a presença dos parlamentares no início da sessão, independentemente do que diz o painel. Quando nós iniciarmos a ordem do dia, se porventura alguém pedir verificação de quórum e o quórum for quebrado, a assessoria legislativa vai fazer uma verificação dos ausentes e aí sim vai ser aplicado o corte do ponto. É isso que Vossa Excelência está dizendo. Então, a verificação ela se dará em dois momentos. No início da ordem do dia e caso haja o pedido de verificação de quórum. Se houver pedido de verificação de quórum e for constatado que a sessão não vai mais acontecer, os ausentes serão punidos efetivamente com o corte do ponto. Eu acho que é extremamente pertinente. É mais ou menos por aí. Deputado Branco, não sei se Vossa Excelência enxerga dessa forma, mas acho o deputado Frei que está... Com a palavra do deputado Renato Gadelha. O deputado Ranieri também. A assessoria legislativa compreendeu bem a concepção da coisa. Com a palavra do deputado Renato Gadelha. Presidente,
Presidente. O deputado Renato Gadelha está com a palavra. Agora, Renato. Agora sim. Senhor presidente, uma sugestão é que a verificação da presença fosse dada no final, após a votação, o que obrigava todos a permanecer aqui na casa até o fim da votação. A presença ou a ausência seria dada no fim da votação. Quando esvaziássemos a votação, se via quem estava em plenário e dava-se a presença. Boa sugestão do deputado Renato Gadelha. É justamente isso, excelente. Deputado Branco. Minha intenção é justamente essa. Correto. Então, fica acordado o registro da presença no final de cada votação das quarta-feiras. Excelente. A assessoria legislativa compreendeu bem? No final da votação, verifica os presentes e atesta a presença. Exatamente. Oi. Presidente. O Renato. Aí o cidadão fica fora, quando chegar na hora, vem agora que tem votação. E, mas só no final, ele chega só para dar o último voto, a sessão todinha, ele fica ausente. Aí, claro, dessa forma sim. Ele só vai chegar aqui. Viu, presidente? Essa frequência aí, ela tem de 50%. Porque o cidadão que quer faltar vai ficar aqui. E aí? O assessor está ali? Tá. Já tem tanto para voltar. Ele chega no final da votação. Esse quórum tem que ser do início ao fim. Ele não pode ser estabelecido como regra o produto final. Final chega aqui, como deputado Beija-Flor. Chega aqui, pau, beijou o microfone e vai embora. Trabalha. O deputado Branco, as ideias estão sendo aqui colocadas, mas eu chego aqui a uma compreensão bem mais lógica. Se nós votarmos 10 matérias na ordem do dia, a assessoria vai atestar aquele que votou as 10 matérias. Se votarmos 5 matérias, ela vai atestar se alguém deixou de votar em alguma delas, já perdeu ali a sua condição de deputado presente. Eu acho que nossa casa é composta por 36 parlamentares e nós temos a obrigação de vir a plenário, debater, discutir e votar essas matérias. E, com certeza, creio que todos vão ter o bom senso. Nós estamos no ano eleitoral. Nós precisamos conciliar nossa agenda política nas nossas bases, mas sem esquecer o plenário, para que nós tenhamos a responsabilidade de discutir os problemas do nosso Estado, e eu creio que todos os 36 parlamentares vão entender isso muito bem, para que nós não possamos passar para a sociedade deputados preguiçosos. Nós temos essa responsabilidade, nós estamos aqui representando o povo da Paraíba e é uma obrigação nossa vir, pelo menos nas quarta-feiras, votar e discutir as matérias aqui em plenário. Creio que esse assunto está esgotado. E agradeço a presença de todos aqui presentes, deputado João Gonçalves, já foi debatido. Eu sei, é só para dizer a Vossa Excelência, para não configurar que a casa só vai trabalhar um dia. Não, nós temos terça, quarta e quinta. Terça, quarta e quinta. Agora, com certeza, nós vamos ter essa responsabilidade de, na quarta-feira, nós estarmos aqui em plenário para votar as matérias da ordem do dia de cada sessão. É porque tem deputado que não chegou nessa casa ainda, desde que ela começou nesse plenário, que ele nem veio aqui ainda. Agora, agradeço. Você abre aqui, o caba está cheio de retrato, com liderança, com tudo, e a casa, zero. Agradecer a presença de todos aqui na casa, na Câmara Municipal, aqui hoje, Assembleia, e declaro encerrada a presente sessão, ficando convocada a próxima sessão amanhã, dia 1º de março, às 14h30, na Câmara Municipal de João Pessoa. Encerrada a sessão.